Olá, muito boa tarde, sejam todos bem-vindos até o Maria Lamas Farache, até o Frasqueirão, em Natal, Noiva do Sol, Rio Grande do Norte, nessa tarde de domingo, dia 15 de outubro, para mais uma rodada da segunda divisão do Campeonato Potiguar 2024. Com a gente, hoje é a Larissa Duarte na reportagem, daqui a pouquinho fala com a gente. Vamos primeiro falar com ele, professor Newton César, aqui na nossa cabine de transmissão. Muito boa tarde, professor Newton César, bem-vindo. Jogo que promete trazer muita emoção, hein? Valendo aí a primeira a colocação da segunda divisão 2024. Boa tarde, muito boa tarde, Welder Lima, boa tarde também a nossa repórter, boa tarde a todos que estão nos acompanhando, acredito que em especial o torcedor do Baraúnas, também os simpatizantes do Laguna, e é como você acabou de dizer, a expectativa é de um bom jogo, afinal de contas, os dois querendo somar mais 3 pontos na tarde de hoje, o Laguna como mandante, com certeza, vai querer propor o jogo. O Baraúnas, como visitante, certamente vai querer dar uma resposta a isso na base do contra-ataque. Então a tendência é de um jogo bom, de muita movimentação. E esperamos que no final do jogo a gente possa estar falando aqui que de fato foi um grande jogo entre Laguna e a equipe do Baraúnas. Tá certo, essas são as primeiras palavras do professor Newton César, que vai comentar essa grande partida, e a gente agora vai ter ali ao lado do gramado, falar com ela. Alô, Larissa Duarte, muito boa tarde, bem-vinda à transmissão. Boa tarde, Welder, Newton César e todo mundo que acompanha mais uma partida aqui na TV FNF. Hoje a expectativa é de um jogo animado. Como vocês disseram, Laguna e Baraúna são os únicos times invictos na segunda divisão. E vale lembrar que o confronto direto é o segundo critério no desempate, segundo o regulamento. E esse jogo de hoje vai perdurar durante todo o campeonato. O Baraúnas está em primeiro lugar hoje por causa do saldo de gols. O time moçoroense tem 9 pontos e o Laguna tem 6. Mais informações sobre cada equipe a gente vai passando durante a partida. Tá certo, sempre importante ter a Larissa Duarte ali ao lado do gramado, ela que acompanha tudo e tá de olho no que tá acontecendo, já tocando a bola ali no centro do gramado. O time do Lagunão da Massa, o Laguna, ali com seu uniforme tradicional, rosa em detalhes azuis ali, os meiões, vai tocando bola o Dieguinho, vai tocando bola também ali o Davidson, toda a galerinha que você vai conhecendo, os jogadores, os atletas da equipe do Laguna. Daqui a pouquinho vai entrar também no gramado a equipe do Baraúnas, vai entrando sob aplausos da sua torcida e a gente já passa pela escalação do time mandante. O Laguna vem com o goleiro número 1, Rodrigo Carvalho, 4 é o Diego, 5 Guilherme Abreu, 6 é o Lucas Salvador, 9 Adriano Napão, 11 Romarinho, 10 William, 12 Dieguinho, 14 Renato Vixe, 21 Gleidson e o 23 é o ator. Esse é o time do Gustavo Nabiguel, treinador da equipe do Laguna. A equipe do Laguna já tá prontinha. Vamos agora pro time do Leão do Oeste, o Baraúnas. O Baraúnas vem de 1 Maxwell, 2 Ketson, 3 Igor, 4 é o Samuel, 5 Giovani, 6 David Maranhão, 7 Josi Gray, 9 é o Piauí, 10 é o Radames, 11 Luiz, 19 Adalgísio Pitbull, treinador é o Alexandre, professor Alexandre, que vai comandar aí o Baraúnas também ali à beira do gramado. Um jogo que promete trazer, como a gente já falou para você, muita emoção. Os simpatizantes torcedores da equipe do Laguna já chegando aqui na nossa live no YouTube. E também os torcedores da equipe do Baraúnas, que não pôde estar aqui presente, vai estar também com certeza de Mossoró mandando as energias positivas para o Leão do Oeste. Já passamos pelas escalações, meu amigo Newton César, você viu aí muitos jogadores já de muita rodagem na equipe do Baraúnas, né? Alguns jogadores aí que já jogaram primeira divisão, não só aqui no Campeonato Potiguar, mas rodaram aí todo o Brasil. Sim, com certeza. Podemos citar aqui o David Maranhão, até um dia desses, né? Disputando o campeonato aqui, me parece, se não estou enganado, jogou no Globo, jogou também no Santa Cruz, mas tem o Giovani, o experiente Josi Cleis, o Radames, o Adalgísio, o Pitbull e o Piauí. São jogadores experientes. Do outro lado, o goleiro Rodrigo Carvalho, muito conhecido também, já de uma carreira, um jogador, pode-se dizer assim, bastante experiente, né, que tem procurado ajudar essa equipe do Laguna. Então, o Adriano Napão também, esse centroavante, é um jogador que já tem uma rodagem no futebol. Isso nos leva a crer, o Helder, que vamos ter sim um bom jogo e de muita movimentação. Tá certo, e você vai acompanhando imagens ali também da arbitragem já no centro do gramado, todos os jogadores já estão presentes também no gramado. O Baraúnas vai fazendo a sua foto oficial para a partida e o Laguna vai tocando bola ali à beira do gramado. A gente vai aproveitar também para dar aquela passadinha aqui daqui a pouquinho no chat. Olha só, arbitragem para você, o árbitro principal é o Leandro Salles.
Assistente número 1 é o Matheus Lacerda. Assistente número 2 é o Christian Callison. E o quarto árbitro é o Robson Andrade. Essa é a arbitragem de hoje aqui no Maria Lamas Farache, no Frasqueirão. A gente já vai passando também aqui no nosso chat, né? Com a gente, o Gabriel Freitas, Antônio Neto, Cristiane Salvador, Franklin César, todo mundo já deixando a sua mensagem. Tá todo mundo ansioso pelo início da partida. Já foi decidido ali, me parece, para que lado vai atacar a equipe do Laguna, para que lado vai atacar também a equipe do Baraunas. Você curte, compartilha, já deixa sua mensagem, manda aquele abraço, daqui a pouquinho a gente dá aquela passada também e vai mandar aquele abração todo especial para você. Vai se dirigindo ali ao centro do gramado, o árbitro principal da partida. Daqui a pouquinho, poucos instantes, a bola vai rolar, né? Jogo programado para as 15 horas, para as 3 horas da tarde. Vai se dirigindo também ali o Giovani. Você vai vendo aí o Zé Arthur, né? O Zé Arthur que na primeira partida não entrou como titular, acabou ganhando a vaga ali o número 23. E tá ali do lado do Napão. Napão que já marcou gol também, marcando gol de pênalti contra o Alecrim. Jogador camisa número 9, o Adriano Napão. Os detalhes ali, os jogadores do Laguna. Continua conversando. Ali continuam conversando os atletas da equipe do Baraunas. Lado esquerdo vai tocando bola o time do Lagunão da Massa. É tudo pronto ali também com o Leão do Alto Oeste, o Leão do Oeste Potiguar. O Baraunas, o tradicional Baraunas do Rio Grande do Norte. Time de grande história. A equipe do Laguna vai também tentando aí fazer uma bonita história, começando aí no seu segundo ano, disputando o Campeonato Potiguar da segunda divisão. O ano passado chegou muito próximo do acesso e vai tentando mais uma vez. Segundo colocado nesse momento e o primeiro colocado, o Baraunas. E tem alguns torcedores aqui no Frasqueirão já fazendo a festa para empurrar a equipe do Baraunas. E o primeiro a tocar a bola vai ser ele, o Piauí. Rola a bola, autoriza o árbitro. Começa o jogo valendo 3 pontos, valendo liderança do campeonato Potiguara, segunda divisão 2024, ao vivo na TV FNF Oficial. E a primeira invertida ali pro Luiz. O Luiz domina na perna canhota, vai trazendo na direita, batida pro gol. A bola acaba indo pela linha de fundo. Tiro de meta para reposição do Rodrigo Carvalho. E já chega muito bem por ali o Baraunas, Nilton César. Que chegada, hein? O Baraunas já tentando surpreender ali na batida do centro, lançamento ali do Igor, zagueiro. E aí essa primeira finalização, realmente, Baraunas tentando surpreender. Eu que até imaginava um Baraunas mais preocupado com a marcação. Já me surpreende o Baraunas no primeiro momento. Primeira boa chegada ali, a bola de pé em pé, passou pelo Piauí, o Piauí deixou o Luiz de frente pro gol, finalizou de perna direita. E a bola já vai começando mais uma vez ali com o Maxwell. Maxwell faz o domínio, já tenta fazer o lançamento, vai procurando por ali o experiente Aldagils e Pitbull. Já solta no Radames, de pé em pé, a bola já vai chegando mais uma vez ali no Giovani. Giovani domina, tem liberdade pelo meio campo, já faz a bola chegar no David Maranhão. Na perna canhota já vai deixando a bola pro Luiz, tenta mais uma vez ali no Radames. Radames tentou a jogada, chega o Dieguinho, recupera a bola. Romarinho, de pé em pé, olha só, foi puxado por ali. O Aldagils e Pitbull, falta nele. Falta da intermediária, primeira falta da partida. Já vem para a cobrança. Na verdade, foi sobre o jogador ali, camisa número 7, né? O José Crei. Falta por ali, já vem para a cobrança. Agora sim, o Aldagils e o Pitbull, com a número 19. Já vem para a cobrança, vai pedindo apenas 2 homens na barreira, o Rodrigo Carvalho. Vai chegando por ali o Zé Arthur e também o Dieguinho. Aldagils e o Pitbull, intermediária, muita distância ali. Mas me parece que vai tentar direto, hein? Vai conversando agora sim, autoriza o árbitro, vai partindo para a bola o Aldagils, de perna direita, a bola acaba tocando na barreira e já vem no contra-ataque ali com Renato Vichy. Renato Vichy forçou demais lá pelo lado esquerdo, a bola vai saindo só lateral, já para a cobrança dele, o jogador camisa número 2, o Jetson. Vem para a cobrança, já vai soltando a bola lá no Aldagils. Vai tentar o giro, consegue fazer o domínio. Marcado de perto também pelo Romarinho. Olha só, de pé em pé, Radames. Na área tem o Piauí. Vem o cruzamento, faz o corte parcial. A bola vai sobrando mais uma vez ali pelo meio, de pé em pé. Esse é o Zonzo de Clay, de pé na canhota. A bola vai saindo mais uma vez. Só tiro de meta em favor do goleirão Rodrigo. Mais uma boa chegada do Baraunas por ali, Nilton César. Baraunas muito bem nesse começo de jogo, pressionando. E o Laguna um pouco assustado, né? Não conseguiu sair para o jogo ainda. É claro que são apenas os primeiros minutos, mas até aqui um Baraunas que não está permitindo o Laguna respirar.
Vai tentando sair com o Dieguinho, Radames recupera mais uma vez. Na área tem o Aldagizio, tentou de cabeça! A bola passa com veneno ali na frente do Rodrigo. O alto mais chegado, o Radames recuperou, faz o cruzamento. O Aldagizio é esperto, é inteligente, Nilton de cabeça. A bola passa ali, lado direito do Rodrigo Carvalho, quase, quase o primeiro gol. Tudo começou na saída errada, né? Saída errada do Laguna. O Dieguinho errou o passe e aí por pouco não... o Baraúnas não conseguiu abrir o marcador. E olha só, mais uma vez ali acaba saindo mal a equipe do Laguna. Radames recupera a bola, o Dieguinho. Já vai da marcação dele ali o Radames. Recupera mais uma vez. A bola já vai sobrando o Lucas Salvador. Tenta fazer o giro. Faz a bola chegar no Zé Arthur. Vai tentando chegar ao comando de ataque lá o Lagunão da Massa. Vai encarando o seu marcador por ali o Zé Arthur. Passa o pé sobre a bola. Vai se movimentando. A bola mais uma vez no Dieguinho. Ele sempre tem essa liberdade para jogar. Já solta mais uma vez no Salvador. Na perna canhota, de muito longe. A bola no Gleidson. Gleidson domina, faz o cruzamento. Olha o Napão por ali. Tocou de cabeça. A bola acaba indo pela linha de fundo. Escanteio. Último a tocar foi o David Maranhão. Ótima resposta dessa vez, hein, Nilton? Com certeza, pela primeira vez, né, o Laguna conseguiu passar da linha do meio de campo e por pouco também. O David Maranhão muito bem posicionado, ele cabeceou essa bola para o escanteio, porque se ele não cabeceia, certamente o Adriano Napão poderia ter marcado o gol. Tá certo, já vem para a cobrança por ali, a equipe do Laguna, sempre dois jogadores na cobrança da bola parada, o Romarinho e também por ali o Salvador, Lucas Salvador na bola parada. Autoriza o árbitro, a bola vai viajando, vai passando por todo mundo. Vai ficando fácil ali pro Giovani fazer o domínio. Vai na marcação deles e Arthur já faz o lançamento. A bola pro Aldagizio, vai saindo só lateral em favor do time do Laguna. O Guilherme Abreu já se apresenta para a cobrança. Acaba saindo, a bola já tá ali no pé do jogador número 14, o Renato Vichy. Renato de pé em pé. Vai fazendo a bola virar por ali. Chega no camisa número 22 da equipe do Laguna. Bola no Rodrigo Carvalho. Vai virando todo o jogo, lá pelo lado esquerdo. De pé em pé vai saindo ali a equipe do Laguna. Já faz o lançamento. Tentativa já mais uma vez com ele. É o Salvador que vai na perna canhota, fazendo a bola chegar no Gleidson. Gleidson faz o domínio mais uma vez no Salvador. Napão vai se mandando para a área também por ali. O Zé Arthur tentou fazer o corte muito bem o Igor. Recupera a bola para a equipe do Baraúnas. Tenta sair jogando, a bola vai saindo lateral mais uma vez em favor do time do Lagunão da Massa. É o Laguna que vem para a cobrança. Welder. É com você, Larissa. Lembrando que hoje a partida acontece no Frasqueirão, porque o Laguna pediu mudança do seu mando de campo. O primeiro jogo foi no Nazarenão, mas a equipe pediu alteração para o Maria Lamas Farache até a sétima rodada. Tá certo, informação importante aí quando vai chegando o Napão. Cabe cruzamento. A bola já fica ali nos pés do Samuel. Samuel não quer brincadeira. Faz o corte mais uma vez o Salvador. A bola no José Clay. Já solta no Adalgício Pitbull. Vai se mandando por ali o Piauí. Vai se mandando o jogador. Que é Adalgício Pitbull. Vem trazendo a bola. Recupera a bola o Lagunão da Massa. Esse é o Diguinho. Vai carregando, tem espaço, camisa número 12. Já mostrou que tem qualidade. Já solta a bola no Zé Arthur. Consegue fazer o domínio. Chega por ali, falta nele. Falta em cima do Zé Arthur, falta do Samuel. No Zé Arthur, falta em favor da equipe do Laguna. Romarinho já está com a bola por ali. Uma falta que pode levar perigo, né, isso, Nilton César? Sim, bola parada. E o Laguna vai tentar surpreender, né? Já entrou um pouquinho mais no jogo. No começo me parecia um pouco ansioso, a equipe assustada. A bola estava queimando no pé dos atletas. Mas agora o Laguna já está entrando no jogo e... tentando surpreender a meta do goleiro Maxwell do Baraúnas. E já na bola parada para ali o Lucas Salvador e também o Dieguinho. Vem bola na área, daqui a pouco a gente dá aquela passadinha no nosso chat. Vai curtindo, vai compartilhando, vai deixando a sua mensagem. A bola vai viajando, tentou corte por ali. Romarinho já vai encontrando o Salvador. Consegue fazer o domínio, na verdade é o Gleidson por ali. Vai encarando a marcação, cabe cruzamento. Tentativa direto, TV FNF. Tudo começa aqui. Ótima chegada, mais uma boa chegada ali da equipe do Lagunão da Massa. Segue no placar, 0-0. Chegando a marca aí dos 7 minutos. O jogo é bom, passa rapidinho, viu, doutor César? É um jogo bem movimentado. O Baraúnas começou muito bem, tentando surpreender a equipe do Laguna. O Laguna sentiu um pouquinho, mas agora já entrou no jogo. E aí já tentou por duas vezes dar a resposta ali ao sistema defensivo da equipe do Baraúnas. É um jogo bom e muito bem movimentado por ambas as partes. E a bola mais uma vez ali nos pés do Maxwell. Maxwell faz ela viajar. Tentativa no Piauí. Piauí vai no alto. Acaba conseguindo ganhar na primeira. Na segunda, a bola vai sobrando mais uma vez com a equipe do jogador. A bola vai sobrando mais uma vez ali nos pés
da equipe do Laguna. Vai tocando de pé em pé. A bola vai chegando no Dieguinho. Dieguinho vai soltando ali no Guilherme Abreu. Guilherme Abreu vai soltando a bola mais uma vez na sua defensiva. Vai saindo ali com o Diego. Diego já solta lá pelo lado esquerdo. Olha só a pressão mais uma vez do Baronas. Quase recupera. Já faz o lançamento. Esse é o Gleidson. Gleidson faz o domínio. Vai carregando a bola por ali. Já encara a marcação do Luiz. Luiz que vai trocando de lado. Já está por ali. E a bola já sobra para o Romarinho. Romarinho no Zé. Zé Arthur mais uma vez. Apela a canhota. Vai encarando a marcação. Já solta a bola no Dieguinho. Se devolver ali no Zé Arthur, pode levar perigo. Bola nele. O Napão já se posiciona. Continua carregando a bola ao Zé. Chega o Igor. Tentou a recuperação. Bola mais uma vez no Gleidson. Vai encarando a marcação do Luiz. Vai pedalando, passando o pé. Faz o cruzamento. Descola o cruzamento. Mais uma vez o Zé Arthur ali no interior da área. E vai trocando de lado ali também o Adagísio Pitbull. Bola do Romarinho. É o Laguna tentando aí agora com o Marcos Antônio. Marcos Antônio já faz a bola chegar lá no Gleidson. Gleidson domina, perna direita, mais uma vez encarando a marcação do Luiz. Prefere jogar com o Marcos Antônio. Número 22 vai aparecendo um pouco mais na partida. Bola no Diego. Diego agora lá no Lucas Salvador. Lucas Salvador e o jogador Gleidson tem um biotipo muito parecido ali pelo lado esquerdo. Bola mais uma vez no Dieguinho. Dieguinho vai soltando a bola no Renato Vichy. Renato no Diego. Diego já descola o lançamento, a tentativa era no Gleidson, fica fácil ali para a defesa do Maxwell. Só uma retificação para você aqui na escalação, o jogador camisa número 11, olha só, depois do ataque do Piauí. Posição irregular do camisa número 9 do time do Baraonas, um ótimo lançamento. Agora sim, a gente vai passar para você a informação rapidinho, o William, tá? O William, camisa número 11, não está em campo. E sim, o camisa número 22, o Marcos Antônio, pela equipe do Laguna. Então, 22, o Marcos Antônio. Esse está tocando a bola agora em campo, não o William, tá? O William está compondo lá o banco de suplentes da equipe do Laguna. Bola mais uma vez ali no Gleidson. Gleidson domina. Já vai encarando a marcação do Jetson. E pé em pé, vai tocando a bola ali, equipe do Laguna sem muita pressa. Dieguinho. Dieguinho já descola o lançamento. Tentativa mais uma vez do Zé Arthur. Se passar por ali, pode levar perigo. Melhor mais uma vez para o David Maranhão. Bola vai saindo, só lateral para o time do Baraonas. Vamos chegando à marca agora dos 10 minutos, esses 10 primeiros minutos. Tivemos ali dois ou três bons ataques da equipe do Baraonas. Agora parece que equilibrou um pouco mais, né, Nilton César? É, aquela correria dos primeiros 5, 6 minutos, tanto do Baraonas, que tentou surpreender, como da equipe do Laguna, ela já diminuiu, né? Até porque o jogo começou às 15 horas. E não está nada fácil. Agora diminui um pouquinho o ritmo, mas não é um jogo lento. Pelo contrário, os jogadores se movimentam bem, cada um buscando o seu gol, né? E é um jogo muito parelho nesse momento. Agora que vejo o Laguna com um pouquinho mais de posse de bola nesse momento da partida. E mais uma vez a bola ali nos pés do Adalgísio Pitbull. Vai carregando na experiência. Chega a marcação do Zé Arthur. Já vai soltando a bola do lado. Esse é o Maranhão. Mais uma vez, posição irregular ali do ataque da equipe do Baraunas. Dessa vez pelo lado esquerdo com ele, o Maranhão. Vamos dar aquela passadinha aqui no nosso chat. São 987 internautas conectados, ligadinhos com a gente. E o José Williams. O Williams fala: oi, dono do Laguna. São empresários. Vai perguntando aqui. Vai fazendo as perguntas. Daqui a pouquinho a gente, assim que tiver alguma resposta, vai falando. A Vivian também está por aqui. Vivian Schiavi. E Yuri Rafael, Ivanilson Andrade, Diego Souza também está aqui com a gente, Wilson Taveira, todo mundo ligado, conectado, vai deixando a mensagem, a gente vai assim que possível, mandando aquele abraço todo especial, né? Turma de Tibau do Sul, a galera aí também ligadinha em toda a região do Oeste Potiguar, em Baraunas, em Mossoró, todo mundo vai deixando a sua mensagem, importante sempre estar dizendo de onde você está assistindo a partida, para a gente também mandar aquela abração todo especial para a sua região. Quando vai tentando chegar mais uma vez por ali, o Laguna chega bem na marcação. Ali o jogador Giovani, lateral em favor para o time do Laguna, já cobrado rapidinho, cobrado já ali pelo jogador Guilherme Abreu. Seu Marcos Antônio tentou a jogada, olha só, na qualidade do jogador brasileiro. Vai chegando ali no fundo, acabou o campo ali para o Marcos Antônio, mas você viu lá, né, o que é que tentou ali o Nilton César? O Marcos Antônio é ousado. Partiu para o mano a mano, né, levou vantagem no primeiro momento, no segundo ele adiantou um pouquinho a bola e veio a proteção do defensor da equipe do Baraunas. E por isso a bola acabou saindo e sendo tiro de meta. Deixa eu registrar aqui a audiência também na cidade de Curras Novos, do Landoardo Rodrigues Maciel, repórter esportivo, também ex-jogador, com história muito bonita na cidade de Seridoense. Aquele abraço ao grande Lando Maciel. E a bola já está em jogo mais uma vez. A tentativa do Maranhão. Já sobra do Marcos Antônio. Marcos Antônio no Dieguinho. Já vai colocando para correr o Zé Arthur. Vai ter que brigar ali com o Samuel. Samuel é forte, acaba ganhando. O Helder. Chegando primeiro,
Daqui a pouquinho a Larissa fala com a gente. É ela, Larissa Duarte, tem informação pra gente? Aproveitando para dar uma olhadinha aqui na arquibancada, eu pedi para Felipe mostrar aqui na imagem. Quem está presente é o técnico Francisco Diá, ele que é experiente com diversas passagens pelas principais equipes aqui do nosso estado. Tá certo, o grande Francisco Diá, não só treinador, mas também diversas histórias de um Francisco Diá, né, Nilton? Com certeza, o técnico Francisco Diá é uma figura, né, muito conhecida, folclórica também, além de ser um bom treinador. E como bom técnico que é, né, ele sempre está acompanhando os jogos. E esse jogo, eu confesso que eu estava aguardando, queria muito ver a equipe do Baraúnas, também do Laguna. E até aqui estou gostando, né? As equipes fazendo uma boa movimentação, atacando em busca do gol. Tem jogo que, quando começa, é muito mais um time se defendendo do que saindo para o jogo. Hoje não. Aqui, pelo menos até aqui, o Laguna quer o seu gol. O Baraúnas já tentou surpreender logo no começo da partida. É um jogo bem movimentado até aqui. Tá certo, essas são as palavras do Nilton César. O professor Nilton César já esteve ali também à beira do gramado. Sabe o que é isso, sabe que está disputando uma segunda divisão, já chegou à final de uma segunda divisão do campeonato estadual, sabe que realmente aí não é pouco trabalho, né? Bastante trabalho e duas equipes aí de altíssimo nível, de grande qualidade aí, para quem sabe em 2024 tá aí entre os primeiros aí, né? Entre as equipes que vão estar disputando a primeira divisão do campeonato potiguar 2024. A bola vai no alto, mais uma vez vai ficando ali a equipe do Baraúnas, em pé, esse é o Piauí. O item tentou, bola vai sobrando mais uma vez ali no Vich, já vai soltando o Dieguinho. Dieguinho no Salvador. Lucas Salvador vai dominando na perna canhota. Já se manda por ali o Gleidson. Já vai subindo a marcação a equipe do Baraúnas. Radames vai tentar pressionar por ali, a bola já chega no Gleidson. Tentou o corte, ótima jogada, é liso por ali o camisa número 21. Já vai se mandando, não soltou a bola, preferiu segurar para ele. Já vai encarar a marcação mais uma vez ali. Vai ficar fácil para o domínio da equipe do Baraúnas mais uma vez. Volta todo o jogo lá no Maxwell. Acabou pegando a falta, né? Falta de ataque. Falta ali do Salvador. Sobre o jogador Radames, camisa número 10 da equipe do Baraúnas. É o próprio Radames que vai para a cobrança. Já tenta o lançamento. Luiz mais uma vez aqui pelo lado esquerdo. Já faz o domínio. Vai encarando a marcação por ali do Abreu. Já vai se mandando. Cabe cruzamento. Prefere segurar mais um pouco. O Maranhão está perto dele. Vai tentar também na habilidade, na qualidade. No improviso, acabou perdendo. Vem o Zé Arthur para ligar o contra-ataque. Apenas ele e o Napão e vários jogadores do campo defensivo. E falta do Maranhão sobre o Zé Arthur. Tudo que o Zé Arthur queria. E continua no chão lá o Luiz, né? O Luiz continua no chão. Chega por ali o jogador camisa número 6, o Lucas Salvador. Chegando por ali também o Dieguinho. Parece que na hora da jogada acabou caindo de uma forma que se machucou lá o jogador Luiz, camisa número 11. É, o médico já foi chamado, né? Vai lá para o atendimento e, pelo jeito, alguma coisa aconteceu. Talvez tenha sido no braço, né? Me parece por aqui. É isso aí, fica preocupante, né? Quando o jogador acaba caindo assim de uma forma que se machuca realmente, não consegue nem se movimentar, talvez não dê para voltar para o jogo. Ali o Luiz continua levando a mão ali na altura do ombro. Alguns jogadores vão saindo, vão chegando próximos também. O médico está por ali. É com você, Larissa. Deve pintar a substituição. Tem jogador do Baraúnas trocando chuteira já. Tá certo, já tem jogador ali no aquecimento. Já tem jogador ali para substituir. Daqui a pouquinho a gente vai falar para você se realmente não vai dar mais para o Luiz, né? Muita preocupação com alguns jogadores próximos, tanto do Baraúnas quanto da equipe do Laguna. Continua recebendo atendimento o Luiz, camisa número 11 da equipe do Baraúnas. Você vai vendo um detalhe ali, uma resenha também entre os atletas do Baraúnas, vão conversando, os jogadores já vão levantando também para sair para o aquecimento. E parece que não dá mais, né? Larissa daqui a pouquinho vai informar pra gente quem entra no lugar do Luiz. Tá pronto para entrar por ali, a câmera continua apontada ali pro jogador Luiz, muita preocupação, muita gente chegando ali ao redor do jogador número 11 da equipe do Baraúnas. Com você, Larissa. Quem deve pintar para a mudança é o 8, Bisneto, inclusive o artilheiro da equipe do Baraúnas com 3 gols. Isso aí, Bisneto, que foi muito bem na última partida, vai entrar em campo agora no lugar do camisa número 11, Luiz.
Newton César, muda alguma coisa? Você já conhece os atletas, conhece o Luiz, tanto o Bisneto? Muda alguma coisa na equipe do Baraúnas com a saída do Luiz? As características são um pouco parecidas, não são mais parecidas, diria que iguais, porque o Bisneto tem mais uma característica de um meia, ele chega de trás, é um jogador que tem um passe até melhor do que o Luiz. Já o Luiz é aquele corredor, aquele que sai com a bola dominada, é o atacante mesmo. Né? O Bisneto tem mais uma, diria que uma habilidade para um passe. O Luiz é mais corredor, é aquele que vai para o mano a mano mesmo. E para a parte tática que foi montada hoje pelo técnico do Baraúnas, o Luiz, com a sua característica, ele seria melhor para abrir o jogo, principalmente pelos lados do campo. Mas o Bismarck, o Bisneto, está vivendo um bom momento, né? É prova disso, é os gols que tem feito. E certamente vai procurar ali fazer um bom papel num jogo tão importante aí, já que vale a liderança de momento da segunda divisão do RN. Abraçar aqui também o Coronel Mendonça, né, torcedor do América, mas também ligado, acompanhando aqui o jogo, querendo também ver o Laguna e também a equipe do Baraúnas. Tá certo, muita gente conectada, ligadinha com a gente aqui na TV FNF Oficial. A gente vai passando para vocês informações. O Bisneto já está pronto para entrar. Entrou agora ali a ambulância para retirada do atleta camisa número 11, Luiz. Para entrada da ambulância, eu acho que vai direto para o hospital, né? Vai ter que sair direto na ambulância o Luiz. Em jogada. E tem um detalhe, né? Você. Eu não sei se nós temos uma outra ambulância aqui, porque reza o regulamento que não pode retornar a partida sem a presença de uma ambulância. Vamos ver como será o comportamento do árbitro Leandro Salles. Tá certo, vamos guardar por ali. Na verdade, vamos colocar ele na maca agora por ali. Né, vai sair o Luiz da maca. A gente aproveita para dar aquela passadinha aqui no nosso chat no YouTube. São mais de 1.000 internautas, hein? Mais de 1.100 internautas conectados, ligadinho com a gente aqui nesse jogo, nessa partida, terceira rodada, valendo liderança do Campeonato Potiguar da segunda divisão. Muita preocupação ali com o jogador Luiz. O Piauí está ali próximo também, você pode acompanhar com as mãos ao rosto, alguns jogadores próximos também, muita gente ao redor ali para dar todo o apoio, todo o suporte que precisa o camisa número 11 da equipe do Baraúnas. Vamos chegar well, nos 20 minutos. Larissa Duarte é com você. Falei aqui com o Robson Andrade, que é o quarto árbitro da partida, ele me confirmou que realmente se a ambulância sair do estádio, a partida vai ter que parar, vai ter que esperar outra ambulância ou ela mesma retornar. Tá certo, muito obrigado, Larissa Duarte, isso é informação importante, né? Regra geral aí da competição, sem ambulância e também sem policiamento, não tem condições da partida continuar, então vai ter que retornar a ambulância se for necessária a saída. Continua o atendimento ali ao Luiz ainda no gramado, tá, gente? Vamos dar aquela passadinha aqui no nosso chat no YouTube. Todo mundo ligado, conectado. Paulo Garcia continua por aqui. Diego Souza mais uma vez vai aparecendo. Wilson Taveira. Rei Nacional também tá por aqui. Wendel Oliveira. A turma do Fute e do Contra também tá ligadinho, conectado com a gente aqui na TV FNF Oficial. Você vai vendo o treinador também da equipe do Laguna aí no detalhe. Todo mundo preocupado realmente com a situação do camisa número 11, Luiz. Daqui a pouquinho também a Larissa vai trazer para a gente mais informações do que realmente aconteceu com o atleta, para a gente deixar todos os amigos e familiares que estão conectados, ligadinhos com a gente aqui na FNF Oficial, também já informados sobre a situação clínica aí do atleta camisa número 11, que vai desfalcar nesse momento a equipe do Leão do Alto Oeste, do Leão do Baraúnas. Enquanto isso, a equipe do Laguna aproveita também para ir conversando ali. O seu treinador, o Nabinger, vai passando algumas orientações. Atletas da equipe do Baraúnas também ali estão do seu lado, conversando. Aproveita ali para tomar aquela água. E a ambulância continua no gramado para o atendimento do Luiz. Ô, Helder, o que é ruim para o jogo, né? Infelizmente aconteceu isso com o Luiz. Mas são coisas que o atleta, em qualquer esporte de contato, ele sabe que está exposto a esse tipo de situação. E, infelizmente, aconteceu com o atacante do Baraúnas. Agora,
quebra o ritmo da partida, né, por completo. E agora, quando a ambulância sair... Pois não, Larissa. Com você, Larissa. Eu falei aqui com a equipe da FNF, o jogador se machucou e provavelmente quebrou o braço. O que é que vai acontecer? A ambulância vai sair do estádio, mas existe outra aqui que já está no Frasqueirão. Então, a partida não vai precisar paralisar. Tá certo, muito bem. Obrigado, Larissa, mais uma vez, trazendo informação importante, né? Trazendo duas informações em uma só. A situação clínica do atleta Luiz, camisa número 11, infelizmente, acabou quebrando o braço. Né? São as primeiras notícias ali, acabou quebrando o braço, realmente vai ter que se dirigir diretamente para o hospital. E temos duas ambulâncias, tá, Newton? Uma que está aqui no interior do gramado e outra que está fora, que realmente vai entrar agora aqui para Maria Lamas Parache. E vamos dar sequência à partida. Pode continuar seu raciocínio, tá, Newton? Não, por isso que se diz quem tem dois tem um, né? É no momento desse que a gente vê exatamente a importância de se ter duas ambulâncias. É, menos mal, porque o intervalo vai ser menor, vai ser só o tempo de retirar ali com cuidado o atleta do Baraúnas, e os jogadores estão em movimentação ali, pelo menos os do Baraúnas, a outra equipe, o Laguna, conversando aqui com o seu técnico, os do Baraúnas já ali se movimentando, né, porque já a partida ela vai ser reiniciada, é só o tempo de se retirar o atleta do gramado. Eu apesar da distância, tenho para mim que foi na queda e pode ter sido assim na altura do cotovelo, viu? Quando ele foi firmar ali e alguma coisa aconteceu. Pelo gesto até que eu vi do goleiro do Laguna ali, me parece ter sido ali na altura do cotovelo do jogador Luiz, da equipe do Baraúnas. Tá certo, muito bem observado aí pelo Newton, né? O Luiz, na hora da jogada ali, uma jogada até bacana, tentou ali na jogada individual, acabou levando a pior, caiu sobre o braço, recebendo, continua no gramado, tá? Ainda não subiu a marca lá o Luiz, continua ali no gramado recebendo os atendimentos dentro da grande área. Daqui a pouquinho vai entrar na ambulância e assim vamos dar continuidade à competição. Olha só, a turma do FJB, né? Na verdade, por aqui, Felipe Nogueira também, direto de Mossoró. A turma do Sem Não também está por aqui. Galera, todo mundo ligado, conectado, de olho na TV FNF Oficial. Tudo começa aqui. Para lembrar você que é só a terceira rodada. A gente vai aproveitar também para daqui a pouquinho dar uma passadinha lá no Barretão, né? No Barretão, o Alecrim está enfrentando a equipe do Parnamirim. Um jogo também que pode embolar tudo na competição. O Alecrim que perdeu sua primeira partida, mas venceu a segunda. Vencendo hoje também pode chegar a 6 pontos e se igualar momentaneamente com Laguna e também com a equipe do Baraúnas. Além do Mossoró que venceu ontem a equipe do Riachuelo. Aí pode embolar tudo lá no início da tabela, no começo da tabela. E pode ser que dê mais emoção, né? Traga mais emoção a todos os torcedores. Por enquanto, só não venceram na competição a equipe do Parnamirim e o time do Riachuelo. O Riachuelo acabou perdendo outro pelo placar, aqui mesmo no Maria Lamas Farache, acabou perdendo pelo placar de 6-0 para o time do Mossoró. Os atletas continuam tocando bola ali para não perder aquele aquecimento do começo da partida. Continuam tocando bola, aguardando a saída, mas continua no gramado ali o jogador Luiz. Agora me parece que ele já foi colocado na maca, então o procedimento agora vai ser colocá-lo, né, dentro da ambulância para que o jogo possa recomeçar. A gente sabe que é um momento crítico ali, mas a gente também fica imaginando o aquecimento do Bismarck, né? O do Bisneto, na verdade. O Bisneto faz, ele tá com quase 10 minutos, eu acho, já ali do lado do gramado esperando sair, mas tem que aguardar a saída do Luiz para aí sim ficar tudo igual em número de atletas dentro do gramado. Agora da marca, vai saindo ali com calma, com tranquilidade. Alguns médicos ali próximo dele também. Pessoal da comissão técnica do Baraúnas vão conversando, vão acalmando ali o atleta camisa número 11 do time do Baraúnas. Daqui a pouquinho a gente vai voltar para a partida. O Leonardo Bruno está por aqui. Leão, Ivanilson Andrade, Ingrid Beatriz, Juan, Rei Nacional mais uma vez, vai aparecendo. Alexandre Neto, Diego Souza, Juan, Felipe Ribeiro, Gabriel Fernandes.
Tá todo mundo de olho, todo mundo conectado na TV FNF Oficial. Já são 1.300 internautas. É, todo mundo de olho curtindo. Curte você também, compartilha. Partida importante, hein? Valendo liderança do Campeonato Potiguar da Segunda Divisão 2023. Mais uma vez foi receber orientações ali o bisneto do Alexandre. Tá do lado do gramado, prontinho para entrar já o atleta camisa número 8. Eu estou observando daqui e há uma discussão lá de como vai, ele será colocado dentro da ambulância, o jogador. Parece que o braço está imobilizado, mas está em uma posição que estão discutindo ali como colocá-lo dentro da ambulância. Só o tempo de fazerem isso para que o jogo possa recomeçar. Mas o mais importante nesse momento é a saúde do atleta. E nós sabemos que aqui no nosso estado, quando você tem alguma coisa relacionada à fratura, tem que ter todo um cuidado, viu? Porque a coisa não tá fácil não nos nossos hospitais. Mas trata-se de uma urgência, esperamos nós que o atleta, assim que chegar, ele possa ser atendido. Certamente será, né? Mas, sem dúvida, é uma situação que pode até, de certa forma, afetar o jogo, porque o aquecimento já foi embora, né? Vínhamos ali num momento muito bom de ambas as equipes, tanto da equipe do Laguna atacando, como do Baraunas, que começou até melhor, atacando, tentando surpreender a equipe do Laguna. Depois o Laguna entrou no jogo, já finalizou por duas vezes também, estava aqui no meio de campo, já bem à vontade, ganhando inclusive o meio de campo do Baraunas, e de repente aconteceu essa situação. Mas aguardar que possa tudo dar certo ali e ele possa ser retirado do gramado. Isso aí, vamos chegando à marca aí dos quase 30 minutos desse primeiro tempo. Vamos ter bastante acréscimo, com certeza. Aqui no Maria Lamas Farage. Nos aguardando ali, continua ainda em definição ali como vai entrar a marca do jogador Luiz. Na ambulância, toda calma, toda tranquilidade realmente. Para não agravar ali a situação do atleta do time do Baraunas. Tudo bem, gente? Olha, agradecendo a audiência aí do pessoal no Oeste Potiguar, hein? A turma do Oeste Potiguar realmente chegando por aqui. Galera também do Seridó. Turma de Corras Novos, conectada de olho aqui na TV FNF Oficial. A turma da Grande Natal, todo o Litoral Norte, Litoral Sul. Turma de Parnamirim, com certeza também está de olho. Olha só, passando informação para você, né? Se machucou exatamente aos 15 minutos o Luiz. Vamos aí com 16 minutos e 30 de paralisação. E agora tudo certo. Já conseguiu entrar na ambulância lá o Luiz. Vamos voltar para a partida. Só trazer uma informação, você tocou no assunto ainda há pouco. O Alecrim está vencendo o Parnamirim por 1-0 com gol de Chilu. É, gol do Chilu, então Alecrim 1, Parnamirim 0, jogo lá em Ceará-Mirim, né, no Barretão. Tá certo, o Barretão, o Alecrim vai fazendo 1-0 na equipe do Parnamirim. Agradecer aqui a informação ao grande William Souto, supervisor, que já trabalhou em vários clubes no futebol potiguar, também acompanhando aqui a transmissão da TV FNF. Valeu, William Souto, muito obrigado aí por estar conectado, ligadinho com a gente aqui na TV FNF Oficial e também de olho no que está acontecendo no Barretão, passando para a gente a informação. E a gente só tem a agradecer a todos os internautas que estão ligadinhos na TV FNF Oficial. Agora sim, a ambulância vai se dirigindo
para o hospital com o atleta camisa número 11, o Luiz, que aos 15 minutos acabou caindo por sob o braço. E vai sair agora para receber todos os atendimentos, vai direto para o hospital. E agora sim, substituição, saída do 11, entrada do camisa número 8, Bisneto, no jogo, na partida. Na marca dos 32 minutos, né? Tivemos aí, quando chegando aos 33, exatamente 18 minutos de paralisação. A bola está em jogo, mais uma vez, de pé em pé. Dieguinho já vai soltando lá no Renato Vichy. Renato faz o domínio, já solta rapidinho no Salvador. Salvador volta todo o jogo no Rodrigo Carvalho. Rodrigo domina na perna direita. Vai encontrando ali o jogador Diego, camisa número 4. Diego pode soltar rapidinho no Abreu. Guilherme Abreu pertinho dele, prefere carregar um pouco mais. Marcos Antônio pertinho, já se movimenta por ali o jogador Romarinho. Romarinho já solta a bola no Dieguinho. Dieguinho vai carregando na perna direita, já encontra o Gleidson. Gleidson mais uma vez no Romarinho. Romarinho no Salvador. Salvador domina. Volta todo o jogo no Diego, vai tocando de pé em pé, vai tentando recuperar a performance lá do comecinho da partida, a equipe do Laguna e também o time do Baraunas. De pé em pé, recupera mais uma vez a bola por ali o Maranhão. Se passar pelo Diego, chega rasgando por ali o camisa número 4, não quer brincadeira. Lateral em favor do time do Baraunas. Tentou sair no contra-ataque por ali rápido o Maranhão, hein, Nilton? Verdade, o Laguna vinha muito bem trabalhando a bola de pé em pé e de repente uma roubada de bola rápida aqui pelo Maranhão, mas o zagueirão aí não permitiu que a jogada terminasse, chegasse pelo menos à finalização. E olha só, tem desentendimento ali do Zé Arthur com o Maranhão, hein? O jogador David Maranhão com o Zé Arthur. A arbitragem vai pedindo calma, já vai se levantando o jogador camisa número 23, cobrado a falta. Bola já nos pés do experiente Rodrigo Carvalho. Rodrigo já solta rapidinho lá no Renato Vichy. Renato carrega na perna canhota, já encontra o Gleidson. Gleidson consegue fazer o domínio. Vai carregando, vai chegando na intermediária da equipe do Baraunas. Solta no Napão, vai aparecendo no jogo camisa número 9. A bola já vai sobrando mais uma vez ali no Radames. Faz o domínio, se manda o Adalgísio. Ele prefere soltar no camisa número 2, que é o Jetson. Vai imprimindo velocidade por ali. Olha o Jetson, vai tentar ganhar na velocidade do Romarinho. Acabou ganhando. No interior da área tem o Piauí. Tentou o cruzamento de calcanhar, tira por ali o Romarinho. Vem no contra-ataque mais uma vez. O Gleidson acabou perdendo, pode sair a tabela. Acabou errando por ali. De pé em pé mais uma vez. É a equipe do Baraunas que vai tentando chegar e falta sobre o jogador Giovani. Essa saída do Laguna tá dando calafrios no treinador Gustavo Nabinger, viu, Nilton César? É verdade, o Laguna tá errando muitos passes, né? E a equipe do Baraunas tá muito atenta. Então é na roubada de bola que o Baraunas, a partir de agora, vai tentar surpreender. Até aqui ainda não conseguiu. O Rodrigo Carvalho ainda, de fato, não trabalhou. Mas não justifica tantos erros de passes assim na saída de bola da equipe do Laguna. E é o Radames na cobrança. Partiu para a bola, camisa número 10. Faz ela viajar. Quem sobe por ali faz o corte mais uma vez é o Laguna. Bola já sobra no Napão. Vai imprimindo velocidade. No meio tem o Zé Arthur. Faz o lançamento. O Maxwell tem que sair do gol. Quem fica com a bola mais uma vez é o time do Baraunas. De pé em pé. Bola já no David Maranhão. David Nobis Neto aparecendo na partida. Já tentou o passe por ali. Recupera mais uma vez o Diego. De pé em pé. Maranhão recupera. Bola já vai ficando no Radames. Faz o lançamento. Vai colocando para correr mais uma vez o Adalgísio e o Pitbull por ali. Ele faz o break. Marcado de perto pelo Renato Vichy. Cabe cruzamento. David Maranhão, Bisneto perto dele. Prefere na perna canhota. Faz o lançamento para a área. Faz o corte parcial. A batida pro gol do José Creia. A bola vai saindo. Só tiro de meta em favor do Laguna. E o Baraunas mais uma vez chegando como no comecinho da partida. Chega bem de pé em pé. Finalização, tiro de meta. Dom Rodrigo Carvalho, Nilton César. Tá faltando um pouquinho mais de tranquilidade na hora dessa finalização. O jogador é muito experiente, o José Clay, camisa 7. Poderia ter tido um pouquinho mais de calma. Estava de frente para o goleiro ali na entrada da área e pegou muito mal na bola. Mas o Baraunas sobrevive dos erros até aqui da equipe do Laguna. Exatamente, olha só, sai mais uma vez para a tabela. Vai saindo da área ali o Samuel. Vai ser marcado de perto, o Abreu vai tentando ficar com a bola vai saindo só lateral em favor do time do Baraunas. Os jogadores começam a ter uma conversa um pouco mais incisiva ali. Jogadores de Baraunas e jogadores da equipe do Laguna. David Maranhão na cobrança do lateral. Vai saindo ali pertinho dele, tem o Samuel, vai preferir jogar a bola lá no agito. Tocou na bola o Piauí, bola no Bisneto. Tentou passar pelo David mais uma vez, vai saindo só lateral. Tem pressa para a cobrança o Piauí. Na verdade já sai, vai deixando a cobrança ali para o David.
Exatamente ali na linha do meio campo, vem para a cobrança o jogador, camisa número 6 da equipe do Baraunas. É o Luan do Oeste tentando chegar mais uma vez ali a meta do goleiro Rodrigo Carvalho. A bola no Radames, faz o corte o David, a bola vai no alto. Vai ter que subir por ali o jogador Napão. Tentou mais uma vez o Samuel, a bola vai saindo só lateral para a equipe do Baraunas. Verdade para a equipe do Laguna ali, vem para a cobrança. Dessa vez jogador camisa número 5, o Guilherme Abreu. Guilherme do Gabriel. Gabriel já solta por ali no Vixe, camisa número 14. O Renato Vixe já vai soltando lá no Salvador. Lucas Salvador já se manda, já solta a bola no Gleitson, já mostrou habilidade. Tentou para o Romarinho, recupera mais uma vez a bola. Bola já no Sousa Clay, perto dele tem o Radames. Radames já encontra o Jetson, já vai se mandando o Adagiso, o Pitbull pedindo a bola. Bola é nele, de pé em pé, a bola já chega no Radames mais uma vez. Consegue passar pelo Salvador, já faz o lançamento, a tentativa é para o Piauí. Se dominar, pode estar em posição legal, levantou a bandeira por ali. Não está valendo mais nada, impedimento do atrás da camisa número 9 do Piauí. Mais uma boa chegada ali, Piauí tentou o domínio. Estava em posição irregular, Nilton César. Exatamente. Eu também fiquei com a impressão de que ele estava um pouquinho adiantado. Muito bem, o auxiliar parou o ataque da equipe do Baraunas. Mas eu já iria falar de uma solidão que eu percebo dos dois camisa 9. Veja que nós temos de um lado esse que acabou de participar agora, o Piauí, que é bom jogador, bom finalizador. E do outro lado, o Adriano Napão, que também é bom jogador. Agora a bola não tem chegado, tanto para um como para o outro. Olha só a chegada por ali, Adalgísio Pitbull. Pode pintar o primeiro gol. Gol! É do Leão do Oeste! É do Baraunas! Muita comemoração do Bisneto! Confere você no replay. Eu tive a impressão que a bola entrou antes com Adalgísio e Pitbull. Olha só, mais uma vez, na errada da saída de bola. O próprio Bisneto faz o domínio. Soltou a bola rapidinho no Radames. Viu a entrada do Adalgísio Pitbull. Ele com tapinha tira o Rodrigo da jogada. E a bola vai passando, vai tentando o defensor. Chega mais uma vez o Bisneto por ali. Na minha concepção, a bola do Adalgísio Pitbull entrou, mas o Bisneto chegou por ali para conferir no placar da TV FNF Oficial Nilton César. 1 para o Baraunas, 0 para o Laguna. 1-0, exatamente. E num detalhe que nós já estávamos chamando a atenção aqui, os erros de passe. Mais uma vez, a jogada ela começa no erro de passe aqui do jogador do Laguna e termina lá depois de um lindo lançamento, mas que bola muito bem colocada do Radames, e o Adazijo ganhou na velocidade e marcou o gol. 1-0, acredito que a abertura do placar fará com que o jogo fique melhor ainda, uma vez que o Laguna irá correr atrás do prejuízo e certamente dará também espaço para os contra-ataques rápidos da equipe do Baraunas. A bola mais uma vez ali com o Zé Arthur, vai tentando ganhar, a bola vai saindo, só lateral em favor para o time do Laguna. Daqui a pouquinho a Larissa tem informação para a gente, Larissa. Confirma gol do Adalgísio ou do Bisneto? Arbitragem sinaliza como gol do Bisneto. Ok, então Bisneto, camisa número 8, faz a alegria do torcedor do Baraunas na marca aí dos 41 minutos, confirmando para você, gol do Bisneto, camisa número 8. Mais artilheiro que nunca da competição, o atleta camisa número 8 da equipe do Baraunas. Vem para a cobrança mais uma vez o Abreu. Vai mandar a bola na área, tentativa para o Napão. Corte parcial da defensiva, mais uma vez lateral em favor do time de Rosa e Azul. Em favor do time do Laguna, vai mandar a bola na área mais uma vez ali o Abreu. Guilherme Abreu. Recebendo a bola na perna direita, no pé em pé. Chega a bola no Romarinho. Descola o passe, chega por ali o Bisneto. Bola no Radames. Chega o Marcos Antônio cometendo a falta. Falta de ataque da equipe do Laguna. É, com esse gol aí, vai se mantendo na liderança. Por enquanto, a equipe do Baraunas com 9 pontos e 100% de aproveitamento até o momento, Nilton César. É uma vitória até aqui de fundamental importância, uma vez que nós estamos num campeonato de pontos corridos, né? Então, o Baraunas, com essa vitória até aqui, claro que nós estamos apenas no primeiro tempo, mas é uma vitória importantíssima. E somente aqui para as nossas anotações, o goleiro do Baraunas, ele tomou um cartão amarelo. Pela comemoração que fez, eu acredito que tenha ido aqui em direção aos jogadores ao banco de reservas do Laguna e foi amarelado.
Bola mais uma vez com a equipe do Baraúna, não saiu por ali. O Adalgiso conseguiu ali na garra ficar com a bola. Bola mais uma vez nos pés do Bisneto. Bisneto solta rapidinho, de pé em pé. Bola já vai chegando ali no Giovani. Giovani tenta no domínio. Pé de ferro melhor mais uma vez para a equipe do Laguna. Bola vai saindo, tem pressa nesse momento, Zé Arthur. Zé Arthur vem para a cobrança. Solta a bola no Deivinho. Com você, Newton. Mais uma informação aqui, de novo me passada pelo grande William Souto, lá em Ceará-Mirim. Alecrim 2, Xilu novamente, o Parnamirim diminuiu. Alecrim 2, Parnamirim 1. Tá certo, olha só, o Alecrim vai fazendo 2-0 nesse momento lá no Barretão. Vai chegando também a 6 pontos, vai empatando nesse momento com Laguna e Mossoró. 2-1. 2-1? Ok, 2-1 nesse momento. Parnamirim também conseguiu fazer o seu golzinho por lá, mas o Alecrim se mantém ali com a vitória parcial de 2-1. Vai igualando, como eu falei para você, com Laguna e também Mossoró. Esse é o Abreu. Guilherme Abreu já solta no Zé Arthur. Zé Arthur faz o domínio, tentativa do Marcos Antônio, vai ser pressionado pelo Piauí. Já solta no Gabriel, Renato Vich pertinho dele. Já vai soltando no Vich, que vai carregando na perna canhota. Todo mundo agora do Laguna lá no campo de ataque. Já vai fazendo a bola chegar no Gleidson. Aberto pelo lado esquerdo o Gleidson, já faz o lançamento, olha o Napão, corte por ali do Igor. Bola mais uma vez no Marcos Antônio, vai carregando, perna direita, vai tentando chegar a bola no Bisneto e falta no Marcos Antônio. Falta do Radames no Marcos Antônio, uma falta ali que pode levar perigo à meta do goleiro Maxwell nesse momento. Vai curtindo, vai compartilhando, vai deixando a sua mensagem. Alô, você torcedor do Lagunão da Massa, alô, você torcedor do Leão, tá ligado, tá conectado com a gente, muito bem-vindo à nossa transmissão. Já Welder. Chegamos aí a 1.400 internautas ligadinhos com a gente. Vamos até a beira do gramado com ela, Larissa Duarte, é com você. Só para pontuar que o cenário hoje vai se desenhando bem diferente do que o ano passado. Em 2022, o Baraúnas ficou em quinto lugar no Campeonato Potiguar e o Laguna em segundo lugar, empatado com pontos, com o Alecrim perdendo apenas pela diferença de saldo de gols. Tá certo, olha só, apenas quinto colocado no ano de 2022 na segunda divisão, a equipe do Baraúnas. E esse ano aí está conseguindo, até o momento, se manter na liderança da competição com 3 rodadas, né? E vem para a cobrança da falta. Mais uma vez ali a equipe do Laguna. Muita concentração, 4 homens da barreira, vai pedindo o Maxwell. Vai soltar a bomba por ali, o Napão de perna direita. TV FNF, tudo começa aqui. Vai saindo por ali, vem para a reposição de jogo o Maxwell, com a gente o Wendy Oliveira, Ivanilson Andrade. Fute do contra mais uma vez vai aparecendo o Wendel por aqui, Alexandre Neto, todo mundo Welder. Ligado de olho na TV FNF Oficial, com você, Larissa. Subiram os acréscimos, vamos com mais 17 minutos. Tá certo, 17 minutos, deu arbitragem aí, um atendimento do jogador Luiz, realmente tempo justo, né, Newton César? Com certeza, infelizmente aconteceu esse acidente com o jogador Luiz e foi o tempo que ele foi atendido ali pelos médicos e o árbitro acertadamente está dando aí os descontos, né? Para corrigir o tempo que o jogo ficou parado. Certo, então se me corrigir, se eu estiver errado, vamos até os 62 minutos nesse primeiro tempo. Chegamos agora aos 46, bola nos pés... Dodinho Guilherme por ali. Adriano Napão lá no interior da área também. O Zé Arthur, muita gente no interior da área do time do Baraúnas. Vem bola na área. Muita preocupação do Maxwell. Bisneto, apenas o Bisneto ali como o homem da barreira. Já faz o cruzamento, olha só que bola com veneno por ali. Vai passando por todo mundo. Maxwell vai lá no segundo andar e fica com a bola. Já faz ela viajar ali na perna esquerda. Vamos ver quem sobe é o Abreu. Toca de cabeça. Mais uma vez a bola vai ficando com o Giovani. Giovani já descola o lançamento, já encontra o Bisneto livre pelo lado esquerdo. Faz o domínio em cada marcação do Dieguinho por ali. Vai encarando mais uma vez, já solta a bola do Radames. De primeira já encontra o David Maranhão. Lá no interior da área tem o Piauí. Vai olhando para a área, o Maranhão mais uma vez faz o cruzamento. A bola vai passando por todo mundo, tenta o domínio, Salvador. A bola já sobra lá no Adalgísio.
tem experiência na qualidade, consegue ganhar por ali, faz o cruzamento, vamos ver quem chega, a bola tá no David, próximo da pequena área, faz o cruzamento, pode pintar o segundo gol, corta a defensiva, sobra mais uma vez o Dieguinho, Dieguinho tem calma, é tranquilo, sangue frio por ali o Dieguinho, a bola vai viajando, vamos ver quem sobe é o Giovani, vai saindo o lateral em favor do time do Laguna, sangue frio por ali o Dieguinho, hein, Nilton César? É verdade, viu, teve muita tranquilidade na hora de sair jogando por ali, fazer o passe para o seu companheiro, mas é um jogo que é um primeiro tempo, onde no primeiro, assim que começou, o Baraúnas deu uma pressão, depois o Laguna veio para o jogo, mas o Laguna, por um certo tempo, se mostrando até um pouco mais consciente na partida, no entanto, abusou do direito de errar passes, e foi exatamente em um desses erros, num desarme aqui na frente da nossa cabine, que aconteceu o lançamento para o gol, que dá a vitória até aqui, equipe do Baraúnas, que depois do gol, voltou para o jogo novamente. O jogo é bom, é de movimentação, apesar de um número excessivo ainda de erros de passe. Tá certo, mais uma vez a bola ali com a equipe do Laguna. Faz o domínio, vai encarando a marcação. Esse é o Gleidson, consegue passar, ele é rápido, é liso. Faz o cruzamento, Maxwell vai lá mais uma vez, segura a bola, não solta para ninguém. Será que o técnico Gustavo Nabinger está pedindo um pouco de dinizismo na equipe do Laguna? Você acha isso, ô Nilton? Sai com calma, tocando a bola de pé em pé. Às vezes realmente não dá muito certo, né? Quando a marcação está um pouco mais em cima. É, não dá e não deu nesse primeiro tempo, porque apesar de alguns momentos da partida o Laguna ter aparentado até estar com um pouco mais de posse de bola, o goleiro Maxwell do Baraúnas, na verdade, ele não trabalhou. Então, precisa ser corrigido isso aí. O time não finalizou, pouco finalizou, e o Adriano Napão, camisa 9, muito isolado durante esse primeiro tempo. Muito bem observado, já vai saindo mais de uma vez ali da área, acabou sofrendo a falta ali o próprio Napão. Já foi cobrada rapidinho, vamos chegando à marca agora, 2:49 minutos. Bola do Marcos Antônio, esse é o Napão. Napão já encontra mais uma vez o Gleidson, perto dele ali tem o Jetson na marcação. Vai carregando na perna direita, pedalou, tentou passar pelo Jetson, por baixo o Jetson faz o corte, escanteio. Em favor do time do Laguna. Já vai se apresentando mais uma vez o Romarinho e também o jogador Guilherme, na verdade é o Lucas, né? O Lucas Salvador ali. E também o Romarinho na cobrança, o Romarinho levanta as mãos, vem jogada ensaiada, vem bola na área do Maxwell. Marca dos 50 minutos. Olha só, vai cruzando, faz o cruzamento por ali, Renato Vich tentou tocar de cabeça. Quem sobe é o Bisneto, a bola acaba sobrando mais uma vez nos pés do Baraúnas, vai saindo no contra-ataque. Vai colocando o David Maranhão para correr, segura o David Maranhão, Bisneto. Segura mais uma vez, tem qualidade no passe, já encontra por ali o Radames. Radames vai virando todo o jogo lá pelo lado direito no Jetson. Já segura a bola, vai pedindo a bola também o Adalgísio Pitbull. Prefere jogar no jogador José Clay, capitão do time. José Clay já encontra o Giovani. De pé em pé vai chegando mais uma vez a equipe do Baraúnas. Esse é o Piauí, falta nele, hein? Não estão querendo brincadeira com o José Clay por ali. Tocou na bola, acabou cometendo a falta. E dá uma bronca ali no Romarinho. Arbitragem. Uma bronca ali no Romarinho, arbitragem, o José Clay continua no chão, vai levando a mão ali na altura da canela, e você vai acompanhando aí no replay, no carrinho, né, no carrinho do Marcos Antônio. Agora sim, mais uma vez no replay, o carrinho ali, continua no chão, o José Clay, vai se levantando agora ali o atleta da equipe do Baraúnas. Vamos chegando à marca dos 51 minutos. Vamos até os 62, foram 17 minutos de acréscimo. Na cobrança o próprio José Clay por ali, o capitão do time. Vai pedindo apenas um homem da barreira humana. Muita preocupação do Rodrigo Carvalho, vai se movimentando. O time do Baraúnas e os grandalhões estão por ali, né? Samuel, Igor, Adalgísio, Pitbull. Vem pra cobrança, olha o José Clay, tentativa do Samuel. Já põe a bola na área, quem vai subindo por ali é o Diego. Quase sobra no Bisneto, chega, sai muito bem. Tentou a finalização ali o Samuel. E a bola do Zé Arthur. Chega por trás do zagueirão e falta sobre o Zé Arthur. Cartão amarelo para o camisa número 4. Cartão amarelo para o Samuel, camisa número 4. Falta sobre o Zé Arthur. Mais uma vez aí, replicou imagens da 2S Produções. E já vai subindo mais uma vez o Romarinho.
Já encontra o Gleidson. Chega bem, chega firme. Ali o Jetson não quer brincadeira, manda a bola para a lateral. E a bola já com o Salvador. Lucas Salvador tenta o domínio. Chega o Adalgísio, o Pitbull mais uma vez vai cedendo o lateral lá pelo lado esquerdo para a equipe do Laguna. Teremos mais 10 minutos de partida nesse primeiro tempo. Vou lembrar você que acaba de chegar apenas no primeiro tempo e vamos com o comentário dele, Nilton César, com você. Olha, visivelmente um segundo adversário do Laguna desse jogo, pelo menos até aqui nesse primeiro tempo, são os erros de passe. Muitos erros, principalmente quando se aproxima da grande área da equipe do Baraúnas. E aí, isso aí atrapalhou por demais, né? Esse fundamento, que é o principal fundamento do futebol, é exatamente o passe. E o Laguna abusando de errar nesse primeiro tempo. E aí, mais uma vez, vai saindo de pé em pé, tocando por ali. Agora o Romarinho vai carregando um pouco mais até a intermediária. Continua a chegar, consegue chegar até o grande círculo ali. Meio campo do time do Baraúnas. Mais uma vez faz o corte, o Baraúnas lá no campo defensivo. A bola já fica no Gleidson. Gleidson faz o domínio, perto dele tem o Romarinho. Encara a marcação do Jetson. Vai chegando mais uma vez ali de fundo. Chega o Radames, não quebra brincadeira por ali na sua defensiva. O jogador, camisa número 10, ganha na moral. Já faz o lançamento, procurando o Adalgísio Pitbull. Dessa vez está em posição legal. Vai entrando na área. Marcado de perto pelo Renato Vich. Vai chegando o Bismarck de frente. Tentou de perna canhota o Adalgísio. Vai ter que brigar mais uma vez ali com o Vich. Segura na perna direita. Espera alguém chegar um pouco mais próximo. É o José Clay que vai chegando por ali. Já vai se mandando também o Jetson. Prefere jogar com o José Clay. José Clay no meio. O jogador Giovani, mais uma vez o José Clay. Samuel faz o domínio. Vai tocando de pé em pé, vai deixando o tempo passar a equipe do Baraúnas. Piauí, olha só que lançamento para o Adalgísio Pitbull. Fica fácil ali para o Rodrigo fazer a defesa. Mais uma vez, posição irregular. Já pegada pela arbitragem ali, o impedimento do time do Baraúnas. Já cobrado, bola em jogo, mais uma vez já nos pés do Romarinho. Se mandando o Abreu, já solta no Dieguinho. Mais uma vez o Romarinho pelo lado esquerdo, vai tentando a jogada com o Gleidson. Gleidson faz o domínio, marcado dessa vez pelo Radames. O camisa número 10 é bom de bola e também é bom na marcação, Nilton César. É, o destaque da partida até aqui, individualmente falando, é ele, né? Foi ele que deu aquele lançamento para o gol da equipe do Baraúnas. Ainda há pouco, um outro grande lançamento, depois de um desarme dentro ali praticamente da sua área. Ele faz um lançamento, deixando o Adalgísio em excelentes condições. Ou seja, da partida, o destaque até aqui, individualmente falando, o camisa 10, Radames, da equipe do Baraúnas. Isso aí, enquanto o Nilson falava, mais uma vez a bola vai saindo lateral em favor do time do Laguna. Vai saindo de pé em pé, esse é o Renato Vichy. Renato vai carregando na perna direita, agora na perna canhota vai soltando a bola para o Dieguinho. Dieguinho sempre tem liberdade, hoje está tendo dificuldade de sair jogando camisa número 12. A bola já no Zé Arthur, trocou de lado. Já vai soltando a bola lá no Romarinho, vai se mandando. Romarinho conseguiu carregar na perna direita, saiu da primeira, na segunda marcação, vai tentar o tiro. Acabou fazendo o break, mais uma vez solta no Zé Arthur. Zé Arthur tem o Romarinho, prefere fazer o lançamento, vai bem o Maxwell e faz o corte, tira a bola da área. A bola já vai sobrando mais uma vez ali no Abreu. Abreu já solta no Marcos Antônio. Marcos Antônio de perna canhota. Esse é o Gleidson, cabe cruzamento, olha a chegada do Laguna. TV FNF, tudo começa aqui. Ótima troca de passes, tenta o cruzamento. Você pode acompanhar aí, olha só, o Marcos Antônio fez o lançamento, o Gleidson conseguiu fazer o domínio, a bola era pro Napão, chega bem ali o Samuel, faz o corte, a bola vai saindo, escanteio, já vem pra cobrança, o Lucas Salvador vai mandar a bola na área. Finalzinho desse primeiro tempo, segue 1 para o Baraúnas, gol do Bisneto, 0 para o time do Laguna. Olha só o cruzamento do Salvador, mais uma vez faz o corte lá o Maxwell. Muito bem. Mais uma vez o Radames consegue fazer o corte. A bola já sobra do Bisneto. Já vê o Adalgísio se mandando por ali. Também se manda o José Clay. Chega o Romarinho, faz a falta e vem cartão. Cartão para o camisa número 10 da equipe do Laguna. Acabou parando a jogada ali no meio campo. Falta no camisa número 10 e cartão merecido. Né, Nilton César? Merecido, mas você viu como começou a jogada? O Radames, a bola era o escanteio em favor da equipe do Laguna. Na cobrança... acaba que há um domínio no peito ali do Radames, em seguida a bola aqui para o Adalgísio, que teve uma boa oportunidade, mas foi parado por falta. E olha só, vem cruzamento, bola na área, a bola acaba passando por todo mundo, toca por último do Guilherme Abreu, vai saindo escanteio.
Muito bem observado ali, a bola em domínio da equipe do Laguna. E acabou perdendo mais uma vez, como observou o Nilton César. E quase toma o contra-ataque. O Romarinho precisou fazer a falta. E vem bola na área mais uma vez lá do Rodrigo Carvalho. Vem para a cobrança, sem muita pressa nesse momento. O jogador David Maranhão, 57 minutos. 57 minutos, tivemos 17 minutos de acréscimo para você que chegou. O jogador Luiz, camisa número 11, acabou tendo um problema no braço em uma jogada, quebrando o braço. E acabou sendo substituído pelo Bisneto, que entrou e fez o gol. Olha só, cruzamento, corte mais uma vez. Bola acaba sobrando nele. Radames na perna direita, cabe o tiro, a batida pro gol. Quase sobra pro Adalgísio Pitbull. Vai ter que colocar o Jetson para correr. Também o Gleidson. Gleidson já solta no Maxwell. Vai deixando a bola entrar na área de perna canhota. Já manda a bola para o campo de ataque mais uma vez. Sabendo que estava em posição irregular. O Piauí acaba saindo. Vai deixando fácil para o jogador Rodrigo Carvalho. 58 minutos. Dieguinho. Romário. Marcos Antônio. Dieguinho. Tentou o passe por ali. Acabou errando. Vai sobrando a bola no Bisneto. Dois na marcação. Tentou a jogada ali sobre o Marcos Antônio. Falta do Marcos Antônio sobre o Bisneto. Camisa número 8. É, parece que o Bisneto falou umas delicadezas ali para o Marcos Antônio, né? A gente aproveita para deixar aquele abração para quem está com a gente também aqui no nosso chat no YouTube. Já são 1.400 internautas conectados, ligados, deixando a mensagem, mandando um abraço e deixando aí também sua opinião sobre a partida, sobre o jogo. A gente só tem a agradecer a sua audiência. Por aqui o Erivaldo Júnior, Raniele Silva, Fermentai também está por aqui. Daniel Ribeiro, Emanuel Limeira, todo mundo ligado, conectado aqui na TV FNF Oficial. Assim que possível, sempre a gente vai deixando você também ligadinho em tudo que está acontecendo lá em Ceará-Mirim, no Barretão, hein? Placar parcial, Alecrim vai vencendo a equipe do Parnamirim pelo placar de 2-1. Os dois gols do Alecrim marcado pelo atacante Chilu. A bola mais uma vez de pé em pé. Vai chegando lá no Renato Vichy. Renato mais uma vez vai soltando no Lucas Salvador. Se posicionando na pão, a bola acaba passando, fica fácil para o José Clay, tentou no Bisneto, consegue fazer o domínio, já encontra o David, que vai chegando por ali, mais uma vez é o Guilherme Abreu, a bola vai saindo, só lateral em favor para o time do Baraunas. Welder. Com você, Larissa. E o resultado até o momento vai tirando a invencibilidade do Laguna sobre o Baraunas. Foram apenas dois jogos, porque o Laguna foi fundado no ano passado, mas na primeira disputa do Campeonato Potiguar Segunda Divisão de 2022, o Laguna saiu vencedor por 2-0 e na partida de volta por 2-1. Tá certo, olha só a informação aí, né, que o Baraunas ainda não venceu a equipe do Laguna. Vai vencendo nesse momento, placar parcial de 1-0, placar construído ali no primeiro tempo. Chega agora o Bisneto ali, resolve a parada com o Zé Arthur. E vai vencer no seu primeiro jogo parcialmente, na marca dos 60 minutos, minutos finais. E a gente vai aproveitando aí o momento para falar com o Nilton César, perguntar se placar parcial. Nilton, está merecido para a equipe do Baraunas? Bem, merecido porque teve a capacidade no passe, né, principalmente do Radames, que fez um passe, depois fez outro. Se tivesse 2-0, teria sido dois passes, dois grandes lançamentos dele. E no Laguna falta esse atleta com essa capacidade de dar esse passe perfeito. Até aqui o Laguna até que fica em alguns momentos com uma boa posse de bola, mas erra, principalmente ao se aproximar da grande área do goleiro Maxwell do Baraunas. Por isso a equipe do Baraunas ela é merecedora do placar, porque a boa oportunidade que teve a capacidade para marcar o seu gol. Eu quero registrar também a audiência do grande Luizinho, lá na cidade de Acari, na linda Acari, assistindo, acompanhando aqui o jogo através da TV FNF. Ele me lembra que o Giovanni, camisa número 5 do Baraunas, é um garoto lá de Curras Novos, que inclusive começou num projeto social do Luizinho e está aí hoje fazendo sucesso no Baraunas. Tá certo, a gente vai agradecendo mais uma vez a turma do Seridó de olho aqui no Campeonato Potiguar da Segunda Divisão, claro, ao vivo na TV FNF Oficial com exclusividade. E a bola mais uma vez o Marcos Antônio. Recupera o Adalgísio. Se tocar pro Piauí, pode levar perigo. Vai imprimindo velocidade mais uma vez ali o Adalgísio. Piauí tem espaço, ninguém dá o combate. A bola no Adalgísio, Pitbull na perna direita, batida pro gol, corte. Parcial, a bola sobra mais uma vez no José Clay. Dessa vez teve calma, ajeitou com carinho. A bola passa muito longe à esquerda da meta do goleiro Rodrigo Carvalho. Quando encerra o primeiro tempo, 1 para a equipe do Baraunas, 0 para o Laguna. A torcida do Leão vai fazendo a sua festa à parte. A torcida, alguns simpatizantes
do time do Laguna, também presentes aqui do Maria Lamas Farache, no Frasqueirão, também vai empurrando a sua equipe, sabendo que tem todo o segundo tempo. Placar parcial 1-0, gol do Bisneto. Você tá ligado, conectado aqui na TV FNF Oficial. E a Larissa Duarte vai pegar ali alguém para conversar com a gente daqui a pouquinho. Me parece ser o Bisneto, né? É, a Larissa sempre pegando a estrela do jogo, que vai fazendo a alegria do torcedor do Leão do Oeste. Vou chamar ali o Bisneto, daqui a pouquinho a Larissa fala com a gente. E você aí vai deixando a sua mensagem, vai curtindo, vai compartilhando. 1-0, Baraunas. Você vai vendo aí, olha só, a cabeçada do Adalgísio ainda no comecinho da partida. Bola passou à direita da meta do Rodrigo. E aí, o momento do gol, né? O Adalgísio tocou, foi se esforçando ali o Renato Vich. E o gol do Bisneto. E é ele que tá com a gente. Só esperar a Larissa ali ficar em posição para falar com a gente. E nas câmeras da 2S da TV FNF Oficial. E agora sim, tudo pronto. Larissa Duarte, fala com a fera, fala com o Bisneto. Isso mesmo, eu tô aqui com o Bisneto, autor do gol de hoje, artilheiro do Baraunas com 4 gols. Queria que você avaliasse como foi esse primeiro tempo pro Baraunas. Sai na frente no placar, mas queria que você avaliasse um pouco sobre a técnica do jogo de hoje. É, estamos bem na partida, né? Tivemos várias chances. Graças a Deus fui abençoado com o gol. Só tenho que agradecer a Deus, né? Toda a honra e toda a graça pra ele. Mas estamos bem na partida, tivemos mais chance. Poderia ter aproveitado mais, mas vamos voltar mais forte agora para o segundo tempo para garantir a vitória. Obrigada, Bisneto. Volto com você, Helder. Muito obrigado, Larissa Duarte. Primeiro tempo, 1-0, gol do Bisneto. Né, o Bisneto entrou aí numa fatalidade que aconteceu com o Luiz, mas entrou, vai resolvendo a vida do Baraunas até o momento. 1-0, Baraunas, Nilton César. O que falar desse primeiro tempo? Olha, Helder, eu gostei do jogo nesse primeiro tempo. O Baraunas começou tentando surpreender. Eu confesso a você que imaginava um Baraunas mais preocupado na questão defensiva, mas ao bater do centro, ao apitar do árbitro, o Baraunas saiu na pressão e teve 2 bons momentos. Depois, o Laguna, só após os 10 minutos, foi que entrou no jogo, sentiu um pouco aquela pressão da equipe do Baraunas. Ficou nervoso, parecia a equipe se assustou quando viu o começo do jogo do Baraunas. Depois entrou no jogo e até que tentou ali por 2, 3 vezes surpreender o goleiro Maxwell. Agora, o adversário, além do Baraunas, como eu disse durante a transmissão do primeiro tempo, foi exatamente os erros de passe. Até com bom domínio, em alguns momentos até mais presente no campo de defesa do Baraunas, porém, na hora daquele penúltimo passe, que após aquele momento sai a finalização, aí o Laguna pecou e pecou muito. Teve boas jogadas pelo lado esquerdo, também aqui pelo lado direito, sempre tentando encontrar espaços na defesa do Baraunas, que por sua vez se defendeu muito bem e através do bom jogador Radames, que para mim foi a figura principal do jogo nesse primeiro tempo, depois de um lindo lançamento dele, as imagens mostraram agora há pouco, através da repetição, o Baraunas conseguiu marcar o seu gol. Então, merecido esse placar de primeiro tempo para o Baraunas, porque errou menos, foi mais eficiente e teve a felicidade do gol. Muito obrigado, esse é o Nilton César, né? Final do primeiro tempo, a gente dá uma passadinha lá pelo Barretão também. O Parnamirim acabou empatando, tá? No momento, tá intervalo lá também. 2 para o Alecrim, 2 para o time do Parnamirim. Vamos pro breve intervalo, tomar aquela água, daqui a pouquinho a gente volta. Campeonato Potiguar, segunda divisão, ao vivo aqui. TV FNF, tudo começa aqui!
É isso aí, muito bem, estamos de volta para o segundo tempo de Laguna e Maraúnas. Daqui a pouquinho tem mudança, me parece, na equipe do Laguna. A Larissa Duarte daqui a pouquinho vai confirmar para a gente. E continuamos por aqui na TV FNF Oficial, tá? Campeonato Potiguar, segunda divisão em andamento. O Alecrim faz o terceiro. 3 para o Alecrim, 2 para o Parnamirim, 3 gols do Xilu. Pede música hoje ou não pede? Nilton César com a gente aqui nos comentários. É, o Xilu tá livre, leve e solto lá no Barretão, viu, Nilton? Pois é, rapaz. Hoje é a tarde do Xilu, viu? Atacante aí da equipe do Alecrim, 3 gols. Lembrando que os gols do Parnamirim, Erivan e Jalisson, né? Descontaram 3-2. Jogo de 5 gols até aqui. Mais uma vitória muito importante para o Alecrim até esse momento. Tá certo, já voltando ali as duas equipes. A equipe do Laguna já tá ali no gramado. A equipe do Maraúnas também já voltou. E tem mudança, né, isso, Larissa Duarte? Wilder, sai o camisa 6 na equipe do Laguna, o Lucas Salvador, para a entrada do camisa 7, Noninha. Tá certo, então vai tirar um jogador de contenção, né? Vai sair ali o Lucas Salvador, que também estava apoiando bastante junto com o Gleidson por ali. Sai o Lucas Salvador para a entrada do Noninha, camisa número 7. O Noninha é mais agudo, tá? Noninha, camisa número 7 no time do Lagunão da Massa. Aí, camisa número 7 no detalhe. Você acompanha ao vivo aqui na TV FNF Oficial. Olha só, tudo pronto. Autoriza o árbitro, começa o segundo tempo, valendo 3 pontos, valendo liderança. 1-0 para a equipe do Maraúnas, gol do Bisneto ainda no primeiro tempo. Bola já vai chegando ali no Dieguinho. Dieguinho tem o Renato Vixe. Já vai soltando no Vixe ali na perna canhota. Já se movimenta o Noninha. Prefere jogar lá no Dieguinho. Dieguinho descola o lançamento muito forte. Fica fácil ali para o Maxwell, que fica só olhando. Só tiro de meta em favor da equipe do Maraúnas. Vamos aproveitar a oportunidade. Estamos com o professor Nilton César aqui na nossa cabine de transmissão. Com a gente hoje nessa transmissão. Nesse grande jogo, nessa grande partida. O que o time do Laguna precisa para tentar o empate e, consequentemente, o Maraúnas precisa para manter essa vitória. Nilton César. Olha, o intervalo ele serve geralmente para correção, onde o técnico vai dizer aos atletas o que viu de errado e fazer a correção. Mais do que nunca, o Laguna que está atrás do placar, vai precisar corrigir algumas coisas, e eu diria que a mais importante delas, a aproximação do meio de campo com o ataque. Jogar mais com camisa 9, por exemplo, o Adriano Napão, que passou praticamente o primeiro tempo sem tocar na bola, participando muito pouco. Então essa bola precisa chegar com qualidade para que o jogador, centroavante como ele, possa fazer as finalizações e corrigir a questão do passe. O Laguna errou demais no primeiro tempo de jogo. Já o Baraúnas, as correções são menores, acredito que vai ter uma postura de jogar no erro da equipe do Laguna, que está atrás do placar. Baraúnas, que tem aí um ataque veloz. Tá certo, esse é o Nilton César comentando pra gente, falando aí o que precisa a equipe do Laguna e a equipe do Baraúnas para levar esses 3 pontos para Tibau do Sul ou para o Oeste Potiguar, para Mossoró, a capital do Oeste. A bola vai tocando mais uma vez, saindo de pé em pé. Já encontra o Gleidson. Gleidson dessa vez jogando pelo lado direito. Encosta nele o Romarinho. Continua carregando a bola o Gleidson. Nonapão, de pé em pé mais uma vez. Esse é o Zé Arthur. Já encontra o Marcos Antônio. Olha só, dá o corta-luz por ali, deixa a bola para o Vixe. Já solta no Noninha. Primeira participação do Noninha. Ele é rápido, é liso, já faz o primeiro corte. Vem para a tabela mais uma vez. Bola acaba ficando com o jogador Gleidson. Vai pedindo falta ali o Noninha. Já está de pé, faz o lançamento. A bola para o Piauí. É forte o Piauí, dobra a marcação. E melhor mais uma vez para o Renato Vixe, que consegue fazer o domínio. O jogador camisa número 14 já vai soltando pelo meio. Bola do Marcos Antônio. De pé em pé, faz a bola chegar no Gleidson. Na verdade era o Abreu por ali, vai devolvendo mais uma vez a bola no Guilherme Abreu. Guilherme Abreu faz o domínio, agora sim vai fazendo a bola chegar no Gleidson. Gleidson na perna direita, cabe o lançamento, vai encarando a marcação. Bola do Romarinho. Romarinho também precisa, por ser o camisa 10, aparecer um pouco mais na equipe do Laguna para tentar encontrar os espaços e fazer a jogada, né, isso, Nilton César? Ser mais objetivo, né? Ele pega na bola, é um bom jogador, tem uma boa condução de bola, mas corre muito para os lados. Tem que ir mais em direção do gol adversário, ser mais objetivo. Olha só o cruzamento, a bola vai na área, tentativa do Napão. Quem faz o corte é o Josiclei, a bola no Piauí. Vai no alto,
Renato Vichy, toca de cabeça. Bola já vai chegando mais uma vez no Noninha. O camisa número 7 faz o domínio. Vai carando a marcação do primeiro, também do segundo. Já vai soltando a bola no Guilherme Abreu. Guilherme Abreu de perna direita, já faz o lançamento. Bola no Dieguinho, Romarinho perto dele. Olhou para a área, tentou direto pro gol. TV FNF. Tudo começa aqui. A gente sabe que cada jogador tem a sua característica, né? Diferente do camisa 10 da equipe do Baraunas, que além de ter bastante bagagem, o Radames, é um jogador que quando aparece é um pouco mais infusivo, tanto na defensiva, parece bastante também defendendo, quanto atacando, assim como encontrou aquele passe para o Adalgísio Pitbull, onde saiu ali o primeiro gol do bisneto da equipe do Baraunas. E é o Maxwell que vai fazendo a cobrança, vai fazendo a bola viajar. Vamos ver quem sobe é o Piauí, tentou de cabeça, chega por ali. O jogador, mais uma vez, vai tocando de pé em pé. Fez o corte parcial por ali, foi o Diego, né? Bola vai ficando mais uma vez no Romário. Romarinho faz o domínio. Vai tentando ser um pouco mais agudo. O José Clay acaba se jogando no chão por ali. A bola vai sobrando no Piauí. Já está de pé o José Clay. Esse é o Radames. Vai se mandando mais uma vez o Adalgísio. Consegue fazer a parede. Fica fácil para o Dieguinho. Falta do Renato Vichy sobre o jogador Adalgísio Pitbull. Vai pedindo a bola ali o Radames, vai soltando a bola mais próximo da arbitragem. Já cobrada a bola do Igor. Igor que já tem gol de acesso, né? O Igor já fez gol do acesso aqui mesmo no Frasqueirão pela equipe do Potiguar e Curras Novos. Contra o Riachuelo naquela oportunidade em 2021. Eu estava aqui inclusive assistindo, tinha muita gente no campo naquele dia. Um golaço de cabeça já no segundo tempo de jogo, onde em alguns momentos parecia até que o Riachuelo poderia chegar ao gol, mas aí o Potiguar, depois de uma cobrança de escanteio, o Igor marcou o gol. Acho que o centroavante também, né, o Piauí, já fez gol também, gol importante nessa segunda divisão. Bola mais uma vez o Radames, exatamente o Piauí, né? Eu tive o prazer de narrar o gol do Piauí, quando vai chegando a bola do Bisneto mais uma vez. Olha só, bola do Bisneto, a tentativa pro gol. Vai ficando de pé em pé, vai sobrando o Radames. Esse é o Dieguinho, só continuando o raciocínio. O Bisneto, ano passado, fez o gol do acesso da equipe do Alecrim. Gol de cabeça, que colocou o Alecrim na primeira divisão. Então são dois jogadores aí que já tem gol de acesso do Campeonato Potiguar na segunda divisão. Bola do Noninha. Noninha já encontra por ali. Esse é o Napão. Zé Arthur. Batida do Zé Arthur, ficou olhando por ali o Maxwell. De pé na canhota, a bola vai direto pela linha de fundo. É tiro de meta. Tentou colocar a bola em jogo mais uma vez, fica fácil ali. O Guilherme abriu. Bola do Marcos Antônio. Vai carregando mais uma vez por ali o camisa número 22. Bola já vai sobrando ali no Diego. Diego do Marcos Antônio. Vai se movimentando por ali o Gleidson. Prefere soltar no Guilherme Abreu mais uma vez. Curte, compartilha, vai deixando a sua mensagem. Vai lembrar você que já passamos aí da marca dos 5 mil views, hein? 5 mil views nessa partida, terceira rodada, Campeonato Potiguar. Olha só o Renato Vichy como é corajoso. Acabou driblando ali o Adalgísio Pitbull. Já solta a bola no Romarinho. Romarinho no Noninha. Tá livre por ali o Noninha. Fez o break. Tentou passar pelo experiente José Clay. Consegue recuperar a bola mais uma vez. Dieguinho. Cabe o chute, ele prefere fazer o lançamento, vai procurando por ali o Gleidson. Consegue fazer o domínio, toque para trás, é a tentativa do Napão. Chega bem por ali, o Samuel faz o corte. Bola mais uma vez no Gleidson, vai lá no alto. De pé em pé, a tentativa do Maranhão, esse é o Bisneto. Consegue recuperar, tenta sair dali, a bola toca por último no jogador, que era o Marcos Antônio. Consegue recuperar a bola, o Baraunas. Olha só a tentativa, a bola vai sobrando no Piauí. O Piauí estava em posição irregular, acaba saindo da bola. Agora sim, posição legal, vai recebendo. Tentou a batida para o gol, não pegou como gostaria. A bola vai saindo. Só tiro de meta, tentativa do contra-ataque dessa vez, Nilton César. É verdade, uma tentativa no contra-ataque. Acredito que será o que vamos ver agora nesse segundo tempo. Um Laguna que veio disposto a encontrar o gol de empate, mas que também cede alguns espaços para o contra-ataque. Agora o Baraunas precisa ficar atento, não pode recuar tanto, afinal de contas o jogo apenas acabou de começar no seu segundo tempo. Olha só o cruzamento do Marcos Antônio, vai sobrando o Zé Arthur. Bola continua viva por ali, que vai tirando o Bisneto. Perdão, meu amigo Nilton César, acabei cortando, pode continuar seu raciocínio, tá? Então é isso, a atenção que o Baraunas precisa ter, não recuar demais, afinal de contas o jogo começou agora no segundo tempo. E acredito que vai tentar surpreender durante esse segundo tempo
a equipe do Laguna, principalmente nos contra-ataques. Deixa eu abraçar também o grande Sandro Tomás, acompanhando aqui a transmissão da TV FNF. Aquele abraço para você, meu amigo Sandro. Tá certo, esse é o Newton César de olho em tudo que tá acontecendo. Enquanto isso, você viu ali a falta, né, do Renato Vich sobre o Jetson, ali com a camisa número 2, já tá tudo bem com o atleta camisa número 2. Olha só, o Zé Arthur por ali chegou, parando a jogada, o Vich. É, gente, é Campeonato Potiguar, segunda divisão 2023, ao vivo para você na TV FNF Oficial. Vem pra cobrança o Radames, daqui a pouquinho tem abraço, tem alô pra você, conectado, ligadinho pra você, com a gente aqui na TV FNF. Com a gente, sabe quem é que tá? O Samuel Teves. Samuel Teves, atleta do Riachuelo, juntamente com o zagueiro Gamar, que é capitão da equipe, e vai pedindo aquele abração todo especial. Ele, o Ayala e o Gamar, são três irmãos, tá, Nilton César? Samuel Teves, David Gamarra e o Matheus Ayala, são três feras aí, os filhos do Rubinaldo, estão jogando na equipe do Riachuelo. A gente manda aquele abraço todo especial para essa turma bacana em Parnamirim, conectado, ligado com a gente, muito obrigado pelo carinho. David Kennedy também está por aqui, Alexandre Neto, está pedindo cartão por aqui, Aline Alves também está por aqui, e a Maria Raquel, todo mundo ligado, conectado na TV FNF Oficial, quando vai subindo mais uma vez a equipe do Laguna. Tentativa do Marcos Antônio, vai chegando por ali o Igor. Não quer brincadeira, a bola sobra mais uma vez ali no Maranhão. Maranhão na perna canhota, o Radames já se posiciona para receber a bola. E tá no chão o jogador do time do Baraunas. Jogador camisa número 5 ali da equipe do Baraunas está no chão, né? O Giovani vai recebendo atendimento. Parece que tomou uma bolada ali na altura do estômago. É o próprio companheiro ali, o Igor, na hora que fez o corte. A bola acabou indo à altura do estômago do jogador Giovani. Vai recebendo o atendimento agora ali, realmente. Essa bola vai na altura do estômago ali do diafragma, realmente é desconfortável, viu, Nilton César? É, quem passa por isso aí fica procurando o ar e não encontra, né? Então, a grande dificuldade para respirar. E o Giovani é um jogador importante, porque ele é que faz a guarda ali da primeira linha, a linha mais próxima ao goleiro do Baraunas. Um jogador de muita marcação, de muita força, ele está de um lado dando combate, de repente já está do outro também. É, ele que teve uma oportunidade recente no Potiguar de Currais Novos, é jovem ainda e esse ano está aí tendo essa oportunidade na equipe do Baraunas, fazendo uma boa segunda divisão. E o jogo em si, é o Laguna voltou bem mais ofensivo, arriscando mais, fazendo com que o sistema defensivo do Baraunas trabalhe até mais do que trabalhou no primeiro tempo, principalmente no início da partida. Agora, é o que nós temos falado, quem ataca assim automaticamente também dá espaço para o contra-ataque em velocidade. Jogo para o Bisneto e também para o Adalzijo através das jogadas em velocidade. Tá certo, bola em jogo mais uma vez, vai no chão. Já faz o lançamento, corte do Renato. Noninha livre pelo meio, já vai soltando a bola do Romarinho. Por aí ele é mais agudo, já solta a bola no Zé Arthur. Faz o cruzamento, a bola toca por último no Jetson, vai saindo escanteio para o time do Laguna. Vem para o cruzamento mais uma vez. De volta ao campo já, por ali o jogador Giovani, né? Tudo ok. O Giovani teve que sair, recebeu atendimento. Com ela, Larissa Duarte, é com você. Aproveitando para confirmar que teve cartão amarelo para o camisa 12 do Laguna, o Dieguinho, por reclamação. Tá certo, isso aí. Encheu as orelhas do árbitro, tomou cartão amarelo por ali, o Dieguinho. Olha só, bola na área, vai com veneno. Toca dela o Maxwell, mas já pega a falta de ataque. E vão dois jogadores ao solo nesse momento, né? Na marca dos 12 minutos. Dois jogadores da equipe do Baraunas vão ao solo, Samuel e também o Maxwell. Logo após o cruzamento aí do escanteio. Cobrança do escanteio da equipe do Laguna. E vem mais uma vez atendimento, né? Continua no chão ali o Maxwell, camisa número 1 da equipe do Baraunas. Vamos aproveitar para passar mais uma vez aqui. Nosso chat já são 1.200 internautas conectados, ligados simultaneamente aqui com a gente, né? Já são mais de 6 mil views. Todo mundo chegando, conectando, deixando a sua mensagem. E a gente vai passando aqui pelo Alexandre Neto. Tá por aqui. Helena Maria mais uma vez. Oliveira. Emanuel Limeira também está por aqui, todo mundo ligado, conectado. Ingrid Beatriz já está de volta ao jogo,
O Maxwell já faz a cobrança, já vai colocando a bola em jogo. Toca nela o Piauí. Olha só que bola para o Adalgísio. Vai chegando por ali o Renato Vichy e também o Norinho. Que giro do Adalgísio por ali. Olha o Piauí, vai chegando. Pode pintar o segundo gol. Quase, quase pinta o golaço. O Rodrigo Carvalho chega muito bem e consegue fazer a defesa, Nilton César. Que jogada, hein? Grande jogada. Diria que é a melhor da equipe do Baraunas até aqui. Trabalhada, Adalgísio, a bola chegando ao Piauí. A finalização e a grande defesa do goleiro Rodrigo Carvalho, que impediu o segundo gol da equipe do Baraunas. É isso aí, já coloca fogo, já coloca a lenha na fogueira. A torcida começa a empurrar mais uma vez a equipe do Leão do Oeste. A bola vai ficando lá pelo lado esquerdo, vai saindo só lateral para a cobrança, mais uma vez do David Maranhão. Uma jogadaça, hein? De pé em pé, conseguiu fazer o giro, finalização. Rodrigo Carvalho, esperto, inteligente, experiente, conseguiu fazer a defesa nos pés do Piauí. E a bola vai no alto, faz o corte o Diego. Bola vai sobrando mais uma vez no Gleidson. Consegue se mandar em velocidade. Tenta o lançamento para Adriano Napão. Se conseguir fazer o domínio, pode levar perigo, dá trabalho a Maxwell. Vai carando a marcação do Igor. Tentou o giro. Bola no Zerto. Tentou fazer o domínio. Ela acaba escapando. Saiu da área, bola por ali. Pertinho dele tem o Gleidson. Vai carregando, continua carregando, vai levando a bola. Marcos Antônio faz o domínio, procura a melhor opção. Encontra mais uma vez o Zé Arthur, vai tentar cruzamento, não fez o break. Já solta a bola no Guilherme Abreu. Guilherme Abreu tem o Dieguinho, já joga com ele o camisa número 12. De pé em pé, a tentativa do Romarinho. Chega por ali, não quer brincadeira defensiva. A bola mais uma vez no Piauí, encara a marcação. Conseguiu passar do marcador por ali, conseguiu passar do Diego. Agora é o Guilherme Abreu. Mais uma briga individual, vai partindo para o X1. Encara seu marcador, vai dobrando a marcação, Marcos Antônio. Melhor para o Guilherme Abreu, que joga a bola nos pés do Piauí. Vai saindo o lateral em favor do time do Laguna. Já fez a cobrança, bola no Diego. Diego no Dieguinho. Dieguinho no Renato Vichy. Renato faz o domínio. Já encontra o Noninha, livre, livre pelo lado esquerdo aqui o Noninha. Tem velocidade. Já vai se mandando o Romarinho, prefere correr pelo meio. Chega o Jetson, sai da primeira, da segunda marcação. E quando chega por ali, o jogador Josicley acaba cometendo a falta sobre o Noninha, camisa número 7. O Noninha aparece pouco, mas quando aparece é um pouco mais agudo, né, Nilton? É rápido, ele deu outra vida ao ataque da equipe do Laguna. Agora o Laguna Wilder. Ainda falta mais objetividade. Tá certo, e vamos com ela, Larissa Duarte. Mudança na equipe do Laguna, saiu camisa 23, Zé Arthur, para a entrada do camisa 17, Gabriel de Lima. Certo, mudança da equipe do Laguna, vem aí o Gabriel de Lima com a número 17 e a saída do Zé Arthur nesse momento. Tem mais mudança aí, Larissa? Isso mesmo, sai o camisa 19, Adalgísio, que é o segundo vice-artilheiro, quer dizer, é o vice-artilheiro da equipe do Baraúna, e entra o camisa 17, Gustavo. Tudo bem, então duas mudanças, entrando os dois jogadores com a número 17, vai saindo Adalgísio Pitbull, que é ídolo da torcida, vai sendo ovacionado pelos torcedores presentes aqui do Maria Lamas Farache, e entrando o Gustavo. Olha só, faz o cruzamento, vai chegando por ali o Renato Vichy! Maxwell faz a defesa, sai tranquilamente, que chance, perde o Laguna agora, Nilton César! Excelente oportunidade, mas esse tem sido o Laguna, que por determinados momentos fica até mais tempo com a bola, mas não consegue transformar esse mais tempo com a bola em grandes defesas do goleiro adversário ou principalmente no balançar das redes. É um pecado, porque do outro lado um Baraunas perigoso, que quando sai tem mais qualidade, já demonstrou isso, e até vence o jogo pelo placar de 1 a 0. O Laguna precisa mudar, precisa ser mais objetivo. Quando eu falo em objetividade, eu me refiro a mais finalizações. Certo, esse é o Nilton César de ouro em tudo que está acontecendo. A chance incrível, acabou perdendo mais uma vez o Laguna. E a lateral lá pelo lado direito, já cobrado. Bola no jogador Abreu, Guilherme Abreu. Já vai soltando rapidinho, vai se movimentando também. Tem liberdade para se movimentar o jogador camisa número 10, o Romarinho. Bola acaba sendo cometida a falta sobre o Giovani. Falta no campo defensivo, tudo que quer o Baraunas nesse momento. Vai deixando o tempo passar, vamos chegando à marca dos 17 minutos e 30 desse segundo tempo. Já faz o lançamento, a tentativa era no Gustavo. Gustavo ficou olhando, a bola vai saindo, só lateral, cobrança lá do Renato Vichy. Renato já no jogador Dieguinho. Dieguinho tenta fazer o lançamento, olha só, mais uma vez, quase que erra no erro do passe ali. Deixa o Radames em boa condição para tocar a bola para o Piauí.
Vai ficando no Gleidson. Já se manda o Marcos Antônio. Marcado e perto pelo jogador Joelinton. Consegue fazer o giro por ali o Marcos Antônio. Tentou o passe mais uma vez. Acabou espirrando a bola, salva para ele. Jogador número 22. Vai ali no fundo, vai pedindo a falta do Bisneto. A bola vai saindo, só tiro de meta em favor do Maxwell. Vem para a cobrança, sem muita pressa ali o arqueiro, camisa número 1. Vem para a reposição, você vai acompanhando. Chegada do Bisneto por ali. Segundo arbitragem, não houve nada ali no toque do Bisneto. Só tiro de meta para a cobrança do Maxwell. E a gente sempre faz aquela perguntinha: você de casa marcaria ou não marcaria essa falta? E aí, torcedor do Barões? E aí, torcedor do Laguna? Vem para a cobrança mais uma vez ali, vai colocando a bola em jogo. Faz ela viajar. Raspa de cabeça por ali o Piauí, melhor para o Diego. Diego no Dieguinho. Olha só o Dieguinho corajoso mais uma vez. Bola vai sobrando, o Diego faz o lançamento. Bola no Gleidson, melhor para o Samuel. Samuel consegue recuperar, vai colocando a bola pela linha lateral. Quem tem pressa nesse momento é o Laguna. Gleidson vem para a cobrança, perto dele tem o Marcos Antônio. Vai chamando na pão, agora solta no Marcos Antônio. Chega por ali o jogador Giovani, vai saindo só lateral em favor para o time do Laguna mais uma vez. Marcos Antônio, Gleidson, balança o corpo, volta a bola no Guilherme Abreu. Dieguinho, segura. O Marinho vai tentar fazer o giro. Marcado de perto ali pelo José Clay. Olha só o Romarinho ali, a briga individual e falta do capitão José Clay sobre o Romarinho. Já cobrou rapidinho no Renato Vichy. Tem o Noninha livre aqui pelo lado esquerdo. Outro Noninha, recuperou. Olha só o cruzamento do Noninha, tentativa. Primeira participação ali do jogador Gabriel Lima. Ela vai saindo, só escanteio do time do Laguna. Vai para a cobrança o Romário. O Marinho vai mandar a bola na área do Maxwell. Vai pedindo alguns jogadores se aproximarem ali do Noninha. A saída do Salvador, apenas o Gabriel, agora apenas o Romário, na verdade, na bola parada, né? Vai ele, Lucas Salvador, apenas o Romarinho já faz o cruzamento. Maxwell faz a defesa. Olha só o Noninha como é corajoso. Acaba fazendo o corte parcial mais uma vez a defesa da equipe do Baraunas. A bola vai sobrando do Abreu, faz o lançamento, recupera. Olha só a bola no Bisneto. Bisneto dá um tapa, vai ter que brigar mais uma vez com o Guilherme. O Guilherme vai abrindo o passo, tentou o passe pro Gustavo, olha o Gustavo chegando por ali. Rodrigo Carvalho mais uma vez providencial, consegue fazer o corte. Daqui a pouquinho o Nilton comenta que lá vai o Noninha. Se puxar por aí, falta no Noninha. Falta no Noninha, me parece que vem cartão vermelho, hein? Isso aí, cartão vermelho pro Jetson. Jetson tava sumido na partida quando apareceu. Quase que leva o Noninha pra casa, hein, Nilton César? É, amigo. Pois o é. O Noninha entrou pra Botafogo na partida. Com você, Nilton. É, no começo de uma jogada, o começo da jogada é quase um gol, um segundo gol da equipe do Baraunas. E de repente já sai aqui na frente em uma jogada rápida no ataque do Laguna. O que acontece? Falta, consequentemente, um cartão vermelho. Baraunas agora tem um homem a menos em campo. O técnico do Laguna já promovendo uma nova substituição e certamente agora um Laguna totalmente voltado para o ataque. E o Baraunas, o técnico, vai precisar trabalhar para corrigir já a primeira linha aí. Afinal de contas, o Laguna vai atacar bastante agora, tentando chegar ao seu gol de empate. Sai, daqui a pouquinho a Larissa traz informação pra gente. Quem entra, quem sai logo após a falta, tá, Larissa? Vem pra cobrança da falta ali o Romarinho. Vai autorizar o árbitro. Muita preocupação do Maxwell. Baraunas agora com um homem a menos. Quem parte pra bola é o Dieguinho. Vai direto pela linha de fundo. Com você, Larissa Duarte. Só para confirmar a mudança do Laguna, sai o camisa 22, Marco Antônio, para a entrada do camisa 20, Edgar. Certo, então saiu o número 22, Marcos Antônio. Ele estava até sendo bastante também prestativo nas jogadas ofensivas da equipe do Laguna. Acabou saindo o número 22 para a entrada do 20. Então, Edgar está no jogo, está na partida. Me parece que o Edgar, camisa número 20, vai jogar um pouco mais para frente também, agora com um homem a mais. Vai tentar colocar a equipe do Laguna totalmente para frente para tentar empatar e quem sabe virar o jogo. É o Edgar já por ali, ó. Vai tocando no Gleidson. O Gleidson tenta virar o jogo. Agora vai ter um pouco mais de espaço a equipe do Laguna para tentar fazer suas jogadas como gosta, de pé em pé. Bola vai chegando mais uma vez no Romarinho. Romarinho tem o Noninha. Prefere fazer o lançamento. Olha só o Adriano Napão. TV FNF. Tudo
começa aqui. Mais uma chance de ouro perdida ali, Newton. Uma grande oportunidade e não sei porque ele não cabeceou. Imaginei que ele iria cabecear, mas de repente não. Até que começou fazendo gesto como se fosse cabecear, mas não finalizou dessa forma. Uma boa oportunidade desperdiçada aí pela equipe do Laguna. Mais uma. É isso aí, o Laguna nesse momento com o homem a menos, a mais, lembrando mais uma vez a você, olha só, depois da jogada a gente fala, hein? Vai chegando por ali o Bisneto. Esse é o Renato Vich, chegando à marca dos 23 minutos, o Laguna vai ter um pouco mais de 20 minutos aí, 20 minutos mais os acréscimos da arbitragem, com um homem a mais para tentar esse empate, mas não quer brincadeira não, né? Não vai entregar o empate de bandejas não, a equipe do Baraúnas, que é uma equipe muito aguerrida, tem a sua torcida nesse momento empurrando o time aqui no Frasqueirão, e a bola vai sobrando mais uma vez no Diego. Diego faz o domínio, é o Laguna tentando sair para o campo de ataque, o Noninha tá ali no chão, né? Fala que foi tocado pelo Gustavo, já vai se levantando ali o camisa número 7. Jogaram a bola na fogueira para o Gleidson, vai sobrando mais uma vez o Guilherme Abreu. Guilherme tem o Diego. O detalhe é que o Gustavo é que está fazendo a lateral direita. Ele foi substituiu o jogador Badalziz para jogar no ataque, mas agora com um a menos ele é que está fazendo aqui a lateral direita. É isso aí, tem que fazer a do Jetson, né, que foi expulso ali o camisa número 2. E a bola já vai sobrando mais uma vez ali com o Giovani. E falta de ataque. Falta do Edgar. Falta de ataque. E tem dois jogadores caídos agora pela equipe do Baraúnas. Dois jogadores ali pela equipe do Baraúnas. Entre eles o Giovani, já vai se levantando. Tudo tranquilo. Ali com o jogador camisa número 5, o Maxwell já se apresentou para a cobrança da falta. 25 minutos, vamos chegando à marca dos 25 minutos, segundo tempo. Segue 1 a 0 para o time do Baraúnas, gol do Bisneto. Bisneto que entrou ainda no primeiro tempo. Substituição no lugar do Luiz, que saiu contundido e acabou entrando para fazer o gol parcial, o gol da vitória parcial da equipe do Baraúnas. 1 a 0 Baraúnas. E quem deu uma sumida foi o Radames, né? Deu uma sumida, correu muito no primeiro tempo. Mas nesse segundo tempo, ele sumiu um pouco. Parte física deve já estar deixando a desejar. E a bola mais uma vez do Gustavo, acaba recuperando a bola por ali. Bola já no José Clay, vai se mandando o Piauí. Acaba fazendo o break, o José Clay vai pedindo a falta. Falta do Edgar sobre o jogador José Clay. Douglas Pereira está por aqui. Está por aqui também o Rei Nacional, Wesley Mendes, Augusto. Janderson Lenilton também está por aqui. Todo mundo de olho na TV FNF Oficial. Vai curtindo, vai deixando a sua mensagem. Vamos chegando aí a marca de 1.500 internautas, hein? 1.500 internautas simultaneamente conectados, ligadinhos aqui na TV FNF Oficial. Nesse grande jogo, nessa grande partida, valendo nada mais, nada menos que a liderança da competição. O Baraúnas vai levando a melhor até então pelo placar de 1 a 0, vai vencendo. Se eu registrar aqui mais um que está na audiência, o grande Antônio Ramalho, está na querida Zona Norte de Natal, mas ligado aqui na TV FNF. Ele não perde um jogo, é quem me passa sempre as informações. Grande Antônio Ramalho, aquele abraço. Tá certo, a turma da Zona Norte também ligado, conectado aqui na TV FNF Oficial. Valeu, obrigado pelo carinho. Bola vai no alto, tentativa do Radames. Bola vai sobrando mais uma vez ali no Dieguinho. Olha o Romarinho, vai se esforçando. Bola acaba entrando na área, faz o domínio na perna direita. O goleirão Maxwell vai levando até o cantinho ali. Inteligente, vai caindo sobre a bola, fica com ela. Fica fácil, Gustavo tá pertinho. Ele olha lá pra frente, vai soltando a bola no chão, vai ser pressionado agora pelo Gabriel. Ele prefere fazer o lançamento, buscando o Piauí. E toca de cabeça o Diego. Radames lá pelo meio campo mais uma vez. Na primeira, na segunda, fica com o Renato. Bola continua no alto. Parece agora jogo de futebol ali pelo meio campo. Ela vai ficando mais uma vez com o Romarinho. Volta para buscar um pouco mais a bola. Tem um pouco mais de espaço, mais liberdade. Depois da expulsão do Jetson, a equipe do Laguna. Olha só. Mais uma vez a bala no Noninha. Noninha tentou no Edgar. Edgar tentou o domínio. Pensou demais. Chegou por ali o Gustavo e bateu a carteira dele. A bola vai saindo lateral para a equipe do Laguna. Bola mais uma vez no Diego. Tem o Guilherme pertinho dele. Vai carregando a bola por ali o Diego. Já se movimenta o Gabriel. São dois homens de área ali, né? O Napão e também o jogador Gabriel. Acabaram batendo a carteira dele por ali. Mais uma vez, olha só, vem pro contra-ataque.
Vem pro contra-ataque a equipe do Baraunas. Josi Clay faz o domínio. Se encontrar o Bisneto, pode levar perigo. Levanta a cabeça o Bisneto. Encara a marcação do Guilherme. Traz na perna direita. A batida pro gol na trave. Voltou pro Gustavo. Vai aceitando pro Josi Clay. A bola tocou no travessão. Continua viva por ali. Não pode dar bobeira pro Baraunas. O Leão do Oeste está vivo na partida, bola no Noninha. Noninha faz o domínio, encara a marcação do primeiro, também do segundo. Tentou passar do Gustavo, já faz o lançamento, a tentativa do Gabriel. Chega bem por baixo ali, a bola vai saindo lateral em favor da equipe do Laguna. Que jogada da equipe do Baraunas, Nilton César. Linda jogada, muito bonita também a finalização, né, do jogador. O Bisneto, né? Pegou de perna direita. A bola fez uma viagem, tocou o travessão, não tinha a menor chance. Olha só, a bola tá viva por ali. Não tinha a menor chance para o Rodrigo Carvalho, né? E o Baraunas poderia ter marcado o seu segundo gol. E veja quem puxou o contra-ataque. Ele, o Josi Clay, que deve ser com certeza o mais experiente da equipe, foi quem puxou o contra-ataque que terminou depois na finalização do Bisneto. É isso aí, no contra-ataque correu todo mundo para cima do Josi Clay. E ele encontrou o Bisneto livre lá pelo lado esquerdo, conseguiu fazer o primeiro corte na finalização, caprichosamente ela explodiu no travessão, hein? O Gustavo tentou mais uma vez a finalização, o Renato chegou bem e o Rodrigo tranquilizou. Já faz o lançamento, Guilherme, Edgar, domina na perna canhota, já solta a bola mais uma vez no Gleidson. Gleidson faz o domínio, vai saindo pelo meio, tentou no Edgar, Radames aparece. Olha só, de pé em pé dessa vez, é o Baraunas que acaba errando por ali na saída. De muito longe a tentativa, mas saiu fraquinho, fica fácil para a defesa do Maxwell. Olha só, o jogo está muito pegado, a equipe do Laguna em cima pressionando. Eu acredito que vai precisar de um reforço aí no meio de campo, principalmente para o setor de marcação. O Josi Clay já dá sinais claros de cansaço e é necessário, com um homem a menos, mais do que nunca, reforçar principalmente aí a frente da área, né? E é assim tentar evitar que a equipe do Laguna chegue ao gol do empate. É aí no momento providencial, né? Só o Nilton César falar, o banco de reservas do Baraunas já se movimenta, vem duas substituições daqui a pouquinho, quando na sequência da jogada pegaram a falta ali sobre o Edgar, tinha sido pego a posição irregular do Napão, mas antes teve a falta sobre o Edgar. E vamos com ela, Larissa Duarte, tem mudança? Isso, vai ter mudança na equipe do Baraunas. Sai o camisa 7, Josi Clay, para a entrada do camisa 18, Ranieri. E vai sair também o Rodrigues Piauí para a entrada do camisa 20, Natanael. É isso, mostra que o professor Nilton César está de olho, sabe o que está acontecendo. O Alexandre também em sincronia aí, vai saindo o Piauí e também o Josi Clay. E vão entrando o Natanael e o Ranieri, né? O Ranieri com a 18, vai fechar por ali. Quando vamos chegando à marca dos 31 minutos, mais uma vez você vai vendo ali o gol que vai dando a vitória parcial. Gol do jogador Bisneto do time do Baraunas. E agora sim, vem para a cobrança. Vai colocando a bola em jogo, Maxwell. Faz o lançamento para ninguém, vai ficando fácil. Ali a bola para o Rodrigo Carvalho. Vai comentar aí sobre as substituições. Ele, Nilton César, né? Duas substituições providenciais aí no time do Baraunas. Mais do que nunca, eu acredito que as substituições, elas são por conta exatamente do cansaço. O Laguna veio disposto a empatar o jogo. Até aqui tem feito uma pressão no campo de defesa da equipe do Baraunas. E alguns jogadores já sentiram o cansaço. Não era interessante, não é mais interessante nesse ponto ficar com o Piauí em campo. É 1-0, que representa muito mais do que esse pequeno placar de 1. Então o Baraunas, sabendo disso, agora vai fazer aí duas linhas quando a equipe do Laguna tiver a posse de bola e deve sair num contra-ataque com um velocista que pode ser o Bisneto ou até mesmo esse jogador que acabou de entrar agora, o Natanael, Natanael, né? Camisa 20, pode ser ele que possa fazer essa arrancada com a bola, mas nitidamente o Baraunas quer apenas segurar esse placar de 1-0, que é muito importante. Welder,
Ok, vamos com ela, Larissa Duarte. Vem mudança mais uma vez na equipe do Laguna, é isso? Isso mesmo. Sai o camisa 9, Adriano Napão, e o camisa 21, Gleidson, para a entrada do camisa 11, William, e a entrada do camisa 41, Kaique. Tá certo, então vamos colocando mais dois homens ali para comprar o ataque da equipe do Laguna. Logo após a falta cobrada pelo Romarinho, o Nilton César mais uma vez comenta aí, enquanto vai colocando mais homens na defensiva, vai colocando mais homens também no ataque da equipe do Laguna. Olha só o cruzamento, tocou de cabeça! O Gabriel Lima tocou de cabeça. A bola acaba saindo ali ao lado esquerdo do Maxwell. Chegou com perigo, hein? Confere você no replay. Na batida, a bola tocou de cabeça com veneno, hein? Ficou só assistindo e torcendo para ela sair. Por ali o Maxwell, ou Nilton César? Maxwell ficou só ali, naquela oração, pedindo. Não, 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 e deu certo. A bola não entrou, mas eu diria que é um dos lances mais perigosos da partida com relação ao ataque do Laguna. E as mudanças, elas são mudanças de caráter ofensivo. Enquanto um mudou para se defender, o outro de imediato já mudou, indo em busca do gol de empate, dando mais ofensividade ao seu ataque. Significa dizer que vamos ter um restante de jogo de emoções. É isso aí, né? Aquele jogo ataque contra defesa é o que está acontecendo nesse momento. Romarinho, pertinho dele tem o Renato. Prefere jogar no Diego. Olha só onde está jogando ali o último defensor da equipe do Laguna, claro, né? O último defensor, o goleirão, o último zagueirão ali. O Diego jogando na intermediária da equipe do Baraunas. Esse é o William. William descola o lançamento, olha a chegada por ali, o Noninha bateu pro gol, a bola tá viva, vai entrando! TV FNF! Tudo começa aqui. Olha o Laguna, tá amadurecendo, hein? Tá amadurecendo, Nilton. Baraunas tá preso, acuado no seu campo de defesa, essa marcação precisa ser um pouquinho mais alta. Recuou demais e o Laguna aceitou o convite, está cada vez mais próximo de chegar ao seu gol de empate. E a bola continua viva por ali, vai tentar o Kaique. A bola acaba pegando no Bisneto. Sobrou pro William, acabaram de entrar. A batida de muito longe, vai com veneno. A bola acaba sendo desviada, tocou por último no Maranhão. Bisneto de cabeça. O Diego já vai jogando lá pelo lado direito. Tem o Guilherme perto dele e também o Edgar. Prefere jogar lá no camisa número 20. Edgar já encontra o Kaique. Kaique já vai soltando no Romarinho. Romarinho faz o domínio, tem Noninha livre pela esquerda. Já joga no camisa número 7. Olha só, faz o cruzamento por ali, se tocar de cabeça pode levar perigo. Samuel Soberano na sua defensiva. Não deixa que finalize mais uma vez ali a equipe do Laguna. Gabriel, William, vai soltando a bola no Edgar. Edgar na perna canhota, vai virando todo o jogo. Lá pelo lado esquerdo, tentativa era no Romarinho. A bola vai saindo por ali, lateral, na marca dos 35 minutos. Teremos 10 minutos, mais os acréscimos da arbitragem, Nilton César. É muita coisa, viu? É muita coisa, a pressão é grande, o Baraunas... Quando vai chegando para o William, pode continuar, Nilton. O Baraunas se segura ali, agora precisa sair um pouquinho. Está muito atrás, né, a equipe do Baraunas, e ela não pode perder a essa altura do jogo, no segundo tempo, a sua jogada de contra-ataque. Agora percebi aqui o Radames vindo aqui para o meio da defesa, já no intuito de trazer o seu time para o campo de defesa do adversário. Um homem a menos está castigando demais o Baraunas nesse segundo tempo. É isso aí, o Alexandre também teve que fazer substituições importantes no ataque, estavam fazendo a diferença na equipe do Baraunas. E nesse momento, com a expulsão do Jetson, a equipe do Laguna está conseguindo aí se manter soberana, que vai saindo mais uma vez. Esse é o Edgar, consegue fazer o domínio aí dentro da área, fica mais difícil a marcação, faz o cruzamento, Maxwell, a bola volta viva, tentou fazer a jogada pro Gabriel Lima, vai saindo o escanteio, vem o Romarinho, vem bola na área mais uma vez, preocupação do Maxwell. O Edgar vai pertinho dele, vai tirando dois homens da área, vai mandar a bola no agito. Renato Vich está por ali, o Diego também, faz o cruzamento, a bola vai passando por todo mundo, mais uma vez o Maxwell, vai sobrando o Bismarck, sozinho fora da área pela equipe do Baraunas. Já vai se mandando por ali mais uma vez. Olha só, falta do William, hein? Falta dura do jogador camisa número 11. Acabou de entrar sobre o Bisneto. Vai tomando cartão amarelo por ali. Uma falta. Só tinha o Bisneto, né, Nilton César? Poderia cercar se quisesse. Poderia até esperar um pouquinho mais, porque o Bisneto estava sozinho e ainda no seu campo de defesa. Ele achou melhor fazer a falta, tomou o cartão amarelo e dá tempo agora para o Baraunas respirar um pouquinho. Com um homem a menos e o Laguna sendo todo ataque praticamente,
tem sido difícil a situação do sistema defensivo da equipe do Baraúnas. Veja que o Maxwell já é o jogador destaque desse segundo tempo. Maxwell é o goleiro do Baraúnas, já é o destaque nesse segundo tempo. Enquanto tivemos no primeiro tempo o bom jogador, o camisa 10, Radames, como destaque individual. É isso aí, Newton César de olho em tudo que está acontecendo. Mais uma vez a bola no Laguna de pé em pé, vai chegando no William. O William faz o domínio, pertinho dele tem o Dieguinho, prefere fazer o lançamento. Se conseguir fazer o domínio ali, o Noninha vai para cima do Gustavo. Conseguiu, tocou por ali, de pé em pé. Bola do Edgar, Edgar pro Romarinho. Romarinho consegue carregar a bola, vai virando no Guilherme Abreu. Guilherme Abreu levanta a cabeça, vai pro cruzamento, não, prefere jogar no William. William livre mais uma vez ali na intermediária, vem de pé em pé, tem paciência a equipe do Laguna, que vai perdendo pelo placar de 1-0. Faz o lançamento. Olha só a tentativa do Renato Vinci. Não quis brincadeira ali o Natanael. Vai mandando a bola pro alto. Edgar. Marcado de perto pelo Gustavo. Vai brigar também o Renato Vinci. Consegue ficar com a bola. Tentativa do Romarinho. Diego pede calma. Fica com ela. Agora sim a bola chega no camisa número 10. Romarinho levanta a cabeça. Tentativa mais uma vez ali no jogador Guilherme. Consegue fazer o giro. Falta de ataque da equipe do Laguna. Inteligente ali o Giovani. Conseguiu fazer o giro, chegou o Romarinho, cometeu a falta, falta e está no chão sentindo cãibras agora o jogador, camisa número 5. É, um jogador com essa característica que tem o Giovani para esse tipo de jogo, a equipe vencendo por 1-0, com um homem a menos em campo, ele é de fundamental importância, é de fato um marcador de muita força e ele se sobressai diante dos outros nesse momento pela sua característica. Então, nesse jogo, nesse segundo tempo principalmente, ele está sendo um outro destaque ali na frente, além do seu goleiro. Na frente, que eu me refiro, na frente da sua área, ajudando o seu sistema defensivo. Olha só, manda seguir a arbitragem, a bola já do Edgar, de pé em pé, tentativa, acabou tocando mal por ali, perdeu uma oportunidade, mais uma oportunidade, vai perdendo a equipe do Laguna. Vai ficando fácil ali para o Rodrigo, o próprio Rodrigo vem para a cobrança, já solta no Diego. Ninguém mais dá o combate ali da equipe do Baraúnas no campo de ataque. Chegamos à marca dos 40 minutos, né? Tem 5 minutos mais os acréscimos ali, a equipe do Baraúnas, para levar essa vitória para Mossoró. Enquanto isso, o Laguna quer tentar pelo menos um empate, levar um pontinho para Timbal do Sul. Bola vai ficando mais uma vez ali com o jogador Dieguinho. Dieguinho no Romarinho. Romarinho tem o Renato Vinci. Prefere mais uma vez jogar por ali, vai tocando de pé em pé. Romarinho já faz o lançamento, a tentativa era no Diego, acaba errando os passes ali, a equipe do Laguna. A quem agradece o Renato Vinci, dessa vez quem errou foi o Natanael pela equipe do Baraúnas. O Marinho já encontra o Noninha. Batalha individual ali do Noninha com o jogador Gustavo. Olha só, tá livre mais uma vez o Romarinho. Conseguiu encontrar o passe. O Noninha por ali, a batida pro gol! 41 minutos, mais uma finalização. Mas sem dar muito trabalho ali. O goleirão Maxwell, Newton César. Essa passou à esquerda, o chute passou até um pouquinho distante da meta do Maxwell, mas o importante é a presença maciça do Laguna no seu ataque ali no campo de defesa do Baraúnas, que perdeu o poder de contra-ataque. É um homem a menos, o Baraúnas muito mais preocupado em se defender e esperando o tempo passar, sabendo da importância, tamanha dessa vitória na tabela de classificação. Agora, jogadores terão que se desdobrar porque o Laguna continua atacando muito. E a tentativa do Noninha mais uma vez, ganhou na boa ali o Gustavo, tentou sair jogando, fica fácil ali pro Romarinho, a bola acabou escapando. Quem vai ter que brigar por ela é o Renato Vinci. Tentou cometer a falta, esse é o Radames, jogador inteligente, acaba segurando, vê o Bisneto se mandando lá pelo lado esquerdo, vai fazer o Bisneto correr. Se a bola entrar na área, fica fácil ali, quem chega nela é o Guilherme Abreu, já solta a bola no jogador Rodrigo. Rodrigo mais uma vez no Guilherme. Vem de pé em pé. Tem que buscar a bola lá no campo defensivo, William. Vai se mandando. Ninguém dá o combate no William. Tem liberdade o camisa número 11. Agora sim vai chegando o Bisneto por ali. Tentativa do Radames. Olha só, chega o Guilherme rasgando. E de pé em pé vai encontrando lá pelo lado direito o Dieguinho. Dieguinho faz o cruzamento. A bola é rasteira. Olha o Kaique chegando. Gol da massa!
Kaique, número 41. Confere você no replay. A bola do Dieguinho. O Guilherme tocou nela, também o Maxwell. O Kaique manda a bola para o fundo das redes. Agora, no placar da TV FNF Oficial. Campeonato Potiguar, segunda divisão 2023. No Maria Lamas Farache, agora tudo igual, Nilton César. Um para o Laguna, um para o Baraunas. Pois é, era algo até certo ponto esperado pelo poder de ataque da equipe do Laguna, que colocou a maior parte do seu time no campo de defesa do Baraunas, atacando, o Baraunas se defendendo, passando por muitas dificuldades, o Maxwell, goleiro do Baraunas, sendo destaque do segundo tempo da partida, mas essa não deu para ele. Não deu, Kaique tirou, colocou no seu canto esquerdo, 1-1. Agora, resta esperar o passar do tempo. Há muito tempo ainda e certamente o Laguna vai continuar atacando em busca do seu segundo gol. Situação bastante delicada da equipe do Baraunas, que não tem mais aquele contra-ataque, né? Com um homem a menos, as coisas ficaram mais difíceis. Um dos seus principais jogadores, como o Radames, cansou, já pregado em campo. E aí o Laguna, que não tem nada a ver com isso, vai continuar a pressionar em busca do seu segundo gol. Welder. Com você, Larissa Duarte. E esse foi o segundo gol do Kaique aqui no Campeonato Potiguar, segunda divisão. Queria deixar uma observação sobre a comemoração dos jogadores da equipe do Laguna. Como a gente sabe como é o futebol, né? Aqui no Frasqueirão tem muitos torcedores da equipe do Baraunas. E durante o jogo acontece muito aquela provocação com todos os jogadores que estão em campo no Laguna. Então, foi uma forma de responder a esses torcedores daquela forma que a gente já sabe como é que funciona o futebol. É isso aí, né, Larissa? Aquela história, né? O futebol sempre passional, os atletas ali no interior do gramado, a gente sabe, sempre com os nervos à flor da pele, acabam que respondem à torcida. E a torcida também tentou responder à altura a comemoração da equipe do Laguna. Mais uma vez, você vai vendo no replay. Vai recebendo um atendimento ali no interior do gramado. Me parece ser o Samuel, né? Vai recebendo um atendimento, Samuel ou o Igor. Defensor Igor da equipe do Laguna. É o Igor, né, gente? O Igor vai saindo ali também de maca pela equipe do Baraunas, na verdade. Vamos passando aqui mais uma vez. Túlio Rosário por aqui. TR também está por aqui. Odeilton, Ari Magno, GW, Alexandre Neto. Todo mundo de olho, todo mundo ligado e conectado na TV FNF Oficial. Imagens exclusivas da 2S Produções. E você acompanha tudo, todas as emoções aqui na TV FNF Oficial. Nilton César, 1-1, 45 minutos. Com você, Larissa. Mais 7. Teremos aí mais 7 minutos até os 52, Nilton. É, 1-1. E o Baraunas, nesse momento, com 2 a menos, né? Situação mais delicada ainda, porque o Laguna vai em busca do seu segundo gol. É todo o ataque nesse momento e a pressão vai ser muito forte sobre o sistema defensivo da equipe do Baraunas. Esperar para ver se o jogador ainda vai ter condições de voltar, porque 2 a menos fica muito mais difícil ainda conter a pressão ofensiva por parte da equipe do Laguna. Registrar aqui a audiência também do grande Júnior em Nova Parnamirim, torcedor do ABC, acompanhando aqui a transmissão através da TV FNF. E mais uma vez vai tentando sair por ali a equipe do Laguna, de pé em pé. É, com esse resultado parcial vai terminando aí, né, a hegemonia das duas equipes. Os 100% vai ficando pelo meio caminho, mas ainda tem jogo. Bola por ali no Noninho, no interior da área, vai ajeitando para trás. Mais uma vez o Kaique, a batida pro gol! Gol! É do Lagunão da Massa! O Laguna vem com seu artilheiro Kaique, marcando o seu segundo gol. Olha só mais uma vez você no replay. A jogada por ali no cruzamento, a bola acaba passando pelo Guilherme, que tocou de cabeça. O Noninha faz o domínio, viu Kaique livre, tentou chegar a marcação por ali no Natanael, mas não deu, na perna canhota.
ele é letal. Na jogada, quem começou por ali foi o Edgar. Mais uma vez no replay, o Noninha faz o domínio, encara a marcação do Gustavo, tocando de primeira para trás e solta a bomba de pé na canhota, passa por baixo do Maxwell. No placar da TV FNF Oficial, Newton César, 2 para o Laguna, 1 para o Baraunas. Baraunas, guerreiro, dentro de campo, aplicado, mas um homem a menos, e nesse momento dois, né, com dois homens a menos, e o Laguna inteiro, com uma boa parte da sua equipe ofensiva dentro de campo, aí o Baraunas não conseguiu conter as investidas da equipe do Laguna. E o Laguna está vivo aí, mais inteiro fisicamente, inclusive, e com dois homens a mais em campo. Então, como falamos ainda há pouco, é realmente uma situação bem delicada para a equipe do Baraunas, que começou vencendo, mas devido às circunstâncias, acabou cedendo o empate e agora já a virada para a equipe do Laguna. Essa é a história daquele velho ditado, né? O jogo só acaba quando termina. O Baraunas melhor em boa parte da partida. Acabou tomando a virada no finalzinho, né, Nilton? E pelo jeito vai findar mesmo com dois a menos, né? Com dois homens a menos. Porque o jogador que saiu agora recente não voltou. Não voltou, e aí a situação é cada vez mais delicada. Não tem muito segredo, não. O time está mais inteiro do Laguna. Com a maioria dos jogadores, o técnico mexeu, deixou a equipe muito ofensiva. E aí está os resultados. O Baraunas lutou. Mas está caindo pelo desgaste físico, claro, e por ter dois homens a menos nesse momento em campo. É isso aí, na marca dos 49 minutos, vamos até os 52, mais 7 minutos de acréscimo, vai gastando a bola ali a equipe do Laguna, e agora eu vou repensando aquela frase que eu estava falando na hora do gol, né? A única equipe que vai ficando agora com sua hegemonia intacta é a equipe do Laguna até o momento, que vai vencendo pelo placar de 2-1. E olha só, passando informação para você do Barretão, fim de papo, fim de jogo, fim de partida, o Alecrim, 3 gols do Xilu, venceu a equipe do Parnamirim pelo placar de 3-2, vai chegando também a 6 pontos, agora se igualando a Mossoró e a Baraunas, a equipe do Alecrim com 3 jogos. Esse é o William. O William consegue fazer o domínio, vai fazendo o break, chegando a intermediária, já não tem mais aquela pressa para atacar a equipe do Laguna. Renato Vichy, pertinho dele tem o Noninha, já vai se mandando por ali o Kaique, o artilheiro da tarde. Na verdade, o artilheiro da tarde saiu lá no Barretão, né? É o Xilu, com 3 gols pela equipe do Alecrim. Artilheiro aqui do Maria Lamas Farache, o Kaique. Com você, Larissa Duarte. Só para confirmar, aparentemente o jogador do Baraunas realmente não vai voltar a campo. Ele tá com um saco de gelo na coxa e sentindo muita dor. Isso aí, você só me confirma, é o Igor, né? O camisa número 3. Isso mesmo. Pronto, a equipe do Baraunas agora com 2 homens a menos. Foi expulso o 2, Jetson. E o 3, Igor, vai saindo aí com uma contusão, como já fez todas as substituições. O treinador Alexandre não conseguiu fazer a reposição e vai jogar esse último minutinho, segundo a arbitragem, com 2 homens a menos, né? Já vem quase 5 minutos aí jogando com 2 homens a menos. Com um detalhe, o outro zagueiro, camisa do número 4, está ali mancando nesse momento. E quando encerra o jogo, fim de papo, fim de jogo aqui no Maria Lamas Farage. Em um vira-vira muito dramático aqui para a equipe do Laguna. 2 para o Laguna, 1 para o time do Baraunas. Torcida do Baraunas continua por aqui. Jogadores vão se cumprimentando, vão se abraçando. Os atletas também vão se cumprimentando ali entre si, jogadores do Baraunas e também do Laguna. Final de jogo, 2 gols do Kaique para o Laguna, 1 gol do Bisneto para a equipe do Baraunas. Detalhe, né? Tanto o Bisneto quanto o Kaique saindo do banco para resolver aí para suas equipes. Nilton César, bom jogo, boa partida. Enquanto Larissa vai pegar alguém para conversar com a gente, o Nilton vai falando aqui para a gente o que ele viu, o que ele achou dessa partida. É um bom jogo, jogo bem movimentado, jogo que começou às 15 horas, não é fácil jogar às 15 horas nesta época, né? Mas os jogadores fizeram um bom primeiro tempo, tanto o Baraunas, como eu disse ainda há pouco, que começou atacando, acho que a Larissa já está ali com o jogador. É isso aí, me parece ser o Kaique por ali, né? Com você, Larissa Duarte. Exatamente, Welder. Estou aqui com o Kaique, ele que fez os gols da vitória hoje do Laguna. Eu queria saber para quem você dedica os gols de hoje. Para minha família e para minha namorada.
Obrigada, Kaique. Volto com você, Welder. Tá certo, muito obrigado, Larissa Duarte. Larissa sempre importante ali à beira do gramado, trazendo os caras do gol, os caras da alegria das torcidas. Pode continuar, viu, Newton? Então nós tivemos um jogo que ele tem dois momentos, né? No primeiro momento, a equipe do Baraúnas, que tentou surpreender logo ali na batida do centro, chegou bem, atacou. Um Laguna que aparentava naquele momento estar um pouco desorientado dentro de campo, mas depois, após os 10 minutos do primeiro tempo, entrou no jogo. Errou por demais. O destaque negativo foi os inúmeros erros de passes da equipe do Laguna, sempre ao se aproximar da grande área, ali na meta do goleiro Maxwell do Baraúnas. E quando, em alguns momentos do primeiro tempo, se imaginava até um Laguna melhor e com mais posse de bola, depois de um grande lançamento do Radames, ele colocou o Adalzijo aí na cara do gol, fez a finalização com o complemento do Bisneto, 1-0. A equipe do Laguna sentiu um pouco o gol, o Baraúnas inclusive teve a oportunidade em um outro lançamento do Radames para o mesmo Adalzijo, que poderia ter terminado no segundo gol. O gol não aconteceu e fomos para o intervalo, tendo como... Era o técnico do Laguna, o Gustavo mexeu, fez algumas mudanças, deixando a sua equipe. A primeira foi o Naninha, que entrou muito bem, deu outra vida, outra cara ao ataque do Laguna. O Baraúnas começou se defendendo, mas teve umas duas, três boas oportunidades de contra-ataque, uma delas ainda parando no travessão do goleiro Rodrigo Carvalho. O segundo gol do Baraúnas não veio, mas logo em seguida, já aos 43, depois do Baraúna estar com um homem a menos, já bastante desgastado, a equipe do Laguna chegou ao gol de empate aos 43 minutos do primeiro tempo, através do Kaique. Também tinha acabado. Aceito, é tanto que o goleiro Maxwell foi uma figura de destaque no segundo tempo de jogo, o goleiro da equipe do Baraúnas. E para ficar mais ruim ainda para a equipe moçoroense, que lutava e muito para não tomar a virada, ficou sem mais um. O seu zagueiro, o Igor, camisa de número 3, sentiu uma contusão, e o Baraúnas, com dois a menos, ele passou a ser uma presa mais fácil para o ataque do Laguna, que teve, através do Kaique, o gol da virada, né? 2-1, num jogo dramático para a equipe do Baraúnas, porque começou vencendo, ficou sem dois homens e acabou cedendo a virada, e um jogo de festa e muita alegria, já agora após o término da partida, por parte do Laguna, que estava perdendo, empatou e depois conseguiu a virada. Mas, num resumo, foi um bom jogo de duas equipes que certamente vão lutar até o final por esta vaga, por este título e por esta vaga para a Série A do Campeonato Potiguar. Tá certo, muito obrigado. Esse é o Newton César, que trouxe aí todas as considerações de jogo. Vamos ali à beira do gramado, ela continua com a gente. Larissa, você tá aí? Ah, beleza então, né? Agradecendo a participação da Larissa. Considerações finais, Newton César. Com você, Newton. Bem, eu quero deixar um abraço aqui a todos aqueles que estiveram nos acompanhando nesta tarde, né? Dizer que foi uma satisfação trabalhar aqui ao seu lado, o Helder Lima, também da Larissa e de todos que compõem, o Yuri, todos que compõem aqui a 2S. E dizer ao torcedor do Baraúnas que
a vitória não veio, mas vimos em campo uma equipe de qualidade e, acima de tudo, muito aguerrida. Do outro lado, um Laguna que certamente vai lutar até o final da competição por esta vaga. Em resumo, uma boa segunda divisão estamos tendo e com certeza vai continuar assim até a reta final. Um abraço a todos. Muito bem, agradeço a você, Nilton César, esteve com a gente nessa transmissão tarde de domingo, dia 15 de outubro de 2023. Né? O campeonato continua aberto, tá? Só terceira rodada. O Lagunão continua sendo o único time brasileiro com 100% de aproveitamento em 2023. Conseguiu uma ótima vitória pelo placar de 2-1 sobre o tradicional equipe do Baraúna. Vale para você. Na próxima final de semana tem muito mais. A gente vai encerrando por aqui. Até a próxima. Tchau, tchau. Fui. Até a próxima.